A mesa está declarando aberto os trabalhos da 262ª reunião ordinária do plenário do Consema. Pauta conhecida, como sempre. Vamos imediatamente ao expediente preliminar e nele o primeiro assunto é a aprovação de 3 atas que estavam atrasadas da 82ª reunião extraordinária, da 260ª e 61ª ordinária. Eu gostaria de fazer alguns comunicados importantes aí. O primeiro deles é que na semana passada nós realizamos aqui em São Paulo o primeiro congresso da ABEMA. Congresso esse debateu temas muito importantes, nós temos a participação de autoridades do governo federal, o próprio ministro do Tribunal Congresso, é uma participação bastante intensa da casa. E nesse congresso também nós tivemos alguns encontros importantes, um encontro de técnicos e gestores na área ambiental e um encontro de assessores de Portos OEM. Nesse último eu contei com a colaboração do conselheiro Clérigo da Costa e com a presença do vice-presidente da Comissão Membro da OAB que adentra no plenário nesse momento. Eu estou falando do nosso encontro lá da ABEMA. Então, acho que foi um evento de bastante relevância aí para a gestão ambiental, especialmente dos estados. Queria também anunciar que, no interregno entre a última reunião nossa e hoje, houve a edição do decreto que regulamentou a política estadual de resíduos sólidos, que eu também considero um assunto de bastante relevância, mesmo porque estava um pouco atrasada essa agenda de regulamentação. Então, com essas comunicações, eu devolvo a palavra para o secretário executivo. Eu tenho uma informação, sim. Trata-se do seguinte: quando foi aprovada aqui a viabilidade ambiental da ampliação da unidade agroindustrial de responsabilidade da usina Zanin Açúcar e Álcool Limitada, foi colocada uma condicionante pelo Conselho que diz o seguinte: no entanto, considerando que as obras de ampliação foram iniciadas antes que fosse emitida a licença ambiental prévia para o empreendimento, deverá ser firmado, se necessário, termo de ajustamento de conduta na CETESB para o cumprimento de exigências ambientais e posterior emissão da licença de instalação de empreendimento. A CETESB deverá informar o Consema quando da concessão da ELI, se houve ou não necessidade de assinatura de TAC. A CETESB está informando, então, que houve, sim, a necessidade de assinatura de TAC. Está aqui a informação que foi pedida que viesse ao Consema. Quem quiser vê-la, está aqui sobre a mesa. E, dito isso, vamos aos assuntos gerais e inclusões de urgência na ordem do dia, aquela meia hora dividida pela quantidade dos inscritos. Conselheira Helena. Quem mais? Conselheiro Fábio Dibe. Mauro Wilken, Severino, eu acho. Severino, o Hipólito também? Hipólito, Tércio. Seu nome se vem pouco, eu sempre esqueço. É o Ricardo. Portanto, Helena, Fábio Dibe, Mauro Wilken, São Severino, Hipólito, Tércio e Ricardo. E tem mais 3 ali. O Quinalha, Simão e o Clério. Bateu o recorde. Quem? Clério Bocuí. Bom, vamos ver agora aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 minutos e meio para cada um. 12, Valentim. 2 minutos para cada um. Conselheira Helena.
Bom dia a todos. Primeiro eu queria pedir uma inversão da nossa pauta com a antecipação do item 3, que eu reputo muito importante, a discussão da política estadual de pagamento de serviços ambientais, até porque existe um projeto de lei nacional em tramitação, em discussão, e eu vou participar de um debate sobre esse projeto na semana que vem, e eu gostaria de levar não só a opinião da Casa, mas também a opinião do Consema com relação ao assunto, e eu acho que a gente precisa dar andamento às nossas tratativas no âmbito do Estado. A outra coisa que eu queria comunicar aqui com tristeza é que o subcomandante da Polícia Ambiental, o tenente-coronel Antônio Carlos, sofreu um acidente numa embarcação no final de semana e está desaparecido até esse momento. Então, a gente não tem notícia concreta, mas está bastante apreensivo com relação a esse fato. Eu gostaria de lamentar isso aqui no Consema, porque é uma instituição parceira importante nossa. Obrigado. Conselheiro Fábio Dibi. Bom dia a todos. Vim trazer apenas duas observações. Uma delas diz respeito à questão do zonamento ecológico e econômico. Estava discutindo com o Tércio ainda há pouco. Houve, na semana passada, uma apresentação, não especificamente do zonamento ecológico e econômico, mas do planejamento ambiental estratégico na Baixada. Eu não pude estar presente, estava fora. Mas houve uma repercussão muito grande, inclusive alguns documentos assinados por prefeitos, deputados, cobrando aí uma maior possibilidade de discussão a respeito das novas propostas do mapa, que me parece que ficaram mais consistentes e mais interessantes sobre o aspecto da sustentabilidade. E eu acho que, na verdade, seria importante que nós pudéssemos abrir mais aí um pouco essa discussão e trazer, inclusive para o pessoal da comissão especial, um pouco das informações, apesar de estar lá no site, de como isso foi tratado, de como isso vem sendo apresentado, para que a gente não seja pego surpresa. Eu mesmo fui pego surpresa por vários ambientalistas da Baixada me cobrando satisfações sobre o que aconteceu, como é que está esse mapa, porque a gente não teve condição específica de analisar. Então, essa é uma informação e um pedido que eu faço para o teste. A gente já vai até marcar uma data na Baixada para poder mostrar esse novo mapa. Né? A outra questão específica é com relação ao aeroporto de Viracopos, o licenciamento do aeroporto de Viracopos. Tem aqui uma reportagem do Correio Popular de Campinas, quando fala, vocês devem ter visto aí, que até o próprio governador entende que Viracopos não se sustenta, pelo menos o EIA, né, do EIA RIMA do aeroporto de Viracopos não se sustenta. E ontem a gente recebeu uma série de informações do pessoal de São José dos Campos, informações que a gente reputa importantes, de Viracopos, que a gente reputa importantes e até mesmo graves, e há um pedido de uma audiência com o governador, que eles fizeram, né, Bocuí? Eu acho que seria interessante que se trouxesse para a gente aqui do Consema essa possibilidade de conhecer um pouco desses pontos polêmicos que eles estão suscitando. Né? Então, eu acho que depois eu vou ter complemento dos pedidos que eles fizeram. Basicamente, eram essas duas informações aqui. Obrigado, conselheiro Marvio, que você terminou em cima da hora hoje. Maravilha, ó. Bom dia, senhores. Bom dia, senhor secretário. Eu queria solicitar que seja apresentado aqui no Consema o relatório que a Secretaria do Meio Ambiente encomendou ao INPE sobre o zonamento minerário do Vale do Paraíba. Que nós não temos conhecimento que foi feito e entregue, mas não foi divulgado. É para você, relatório de relatório que foi apresentado pelo INPE? A Secretaria do Meio Ambiente contratou o INPE para fazer um relatório sobre o zonamento minerário do Vale do Paraíba. Então, eu queria que fosse apresentado aqui no Consema, porque parece que está dando alguns problemas graves lá. Ok. Conselheiro Sanseverino. Vou inicialmente cumprimentar o secretário pelo seminário que foi mencionado há pouco. Esse encontro foi de extrema relevância. Nós tivemos lá a oportunidade de estar com pessoas no Congresso de todo o Brasil. Foi uma manhã de aprendizado e a OAB que agradeceu o convite para participar. Sentiu-se honrado. São dois temas rápidos. O primeiro é
queria comentar sobre o Parque Vila Lobos. Fomos lá e o parque está muito mais bonito, tem lá uma tenda da Secretaria do Meio Ambiente. Um domingo de sol ensolarado, parque cheio, dois espaços para venda de alimentação lá dentro. Um trailer e um outro local. Os dois vendendo refrigerantes e salgadinhos, todos em pacotes de plástico, comida trans, nenhuma comida saudável dentro do parque. Proposta da OAB que seja feita uma abertura de licitação para ter lá dentro um espaço para venda de produtos naturais, de frutas, de sucos naturais, de água de coco, enfim. Inclusive, um esclarecimento ao pessoal que frequenta o parque sobre o tempo que demora de depreciação no espaço público de plásticos e descartáveis que acabam sendo, infelizmente, nem todos jogados no lixo. Então fica esta proposta da OAB para o Parque Vila Lobos. Inclusive, nós gostaríamos de saber se é possível ter uma comissão do Concema que participe de uma maneira da administração do parque. Elementos daqui pudessem lá participar. Acho interessante, é um parque importante de São Paulo, ter alguém do Concema, ou um grupo aqui do Concema, essa é a nossa proposta. Com relação ao zoneamento, nós queremos perfilar colunas com o Fábio Dib, dizendo que nós também fomos surpreendidos, apesar da extrema boa vontade do Tércio em nos mandar, inclusive no dia do Congresso, a legislação, e também fomos cobrados. Quer dizer, acho que é importante ter aqui um grupo, ter uma agenda específica para esse grupo, eu vou concluir. Gostaria que houvesse um roteiro explicando ao que é o Concema. Segundo entendi, vão haver agora as audiências públicas, depois volta o texto para o Concema e depois vai para o governador. Como nós temos um grupo que debateu o tema por diversas vezes, eu gostaria de saber especificamente qual é o roteiro que vai ocorrer em relação ao zoneamento da Baixada Santista para que a OAB possa participar, tanto aqui quanto lá na Baixada. É isso. Obrigado, bom dia. Conselheiro Hipólito. Bom dia a todos, senhores conselheiros, senhor presidente, público presente. Trago aqui também apenas duas colocações. Uma diz respeito ao sistema de licenciamento unificado, que recentemente, por legislação estadual, passou a contemplar todo tipo de condensação do licenciamento unicamente no balcão da CETESB. A ideia é muito boa, a ideia é festejada, porém, ela não está funcionando. Não sei se por conta de um período de transição, eu não sei o que é. Eu sei que ela não está funcionando, eu falo na qualidade de quem utiliza do sistema muito. Hoje, em São Sebastião, para que se tenha uma ideia, onde a Agência Unificada São Sebastião e Ilhabela, para que você tenha acesso ao agendamento, porque antigamente se fazia visitas todas as quintas-feiras e você ia lá, se inscrevia e era atendido. Hoje você, para fazer um agendamento, para ver um processinho sequer, ontem eu fiz um agendamento, a sua próxima visita está marcada para 14 de setembro. Quer dizer, se a pessoa tem alguma necessidade, até ou atendimento de um prazo do próprio órgão, que muitas vezes as pessoas recebem atendimento sugerindo 30 dias para atendimento alguma coisa, você já perde o prazo só no agendamento. Então isso precisa ser melhorado de alguma forma, não em relação aos técnicos da CETESB, propriamente dito. Eu digo mais em relação ao DPRN, porque a CETESB, além de tudo, era uma coisa que nós pugnávamos aquilo para que a CETESB estivesse lá, até porque é um porto, né? Existe uma demanda Petrobras, existe uma demanda muito grande de CETESB. A CETESB está lá, até com relação a Sabesp e as suas mazelas e tal, vai muito bem a CETESB. Agora, em relação ao DPRN, a coisa está muito feia. Então, de alguma forma, eu peço que a casa tome alguma providência para que a gente agilize o processo, já que a intenção era melhorar e o licenciamento fosse mais abreviado. Está acontecendo o inverso, está muito pior, não é que está pior, está muito pior do que estava antes. Uma outra colocação, eu só falei um minuto. Dois, já. É que os advogados... Poxa, parece que voou esse minuto, hein, Germano? Eu vou tomar um pouco dos minutos que o Mauro não usou. Rapidamente, só para concluir. Faço um apelo ao Dr. Pedro Biratã, conhecendo a história no direito ambiental que ele traçou,
para que ele oriente o senhor secretário, oriente o senhor governador do estado a respeito do plano de ampliação denominado Porto Cidade, em tramitação, quer dizer, tem um termo de referência expedido pelo IBAMA e o licenciamento vai ser feito pelo IBAMA, mas a Companhia Docas de São Sebastião é uma empresa do governo do estado e cumpre não apenas a Secretaria de Estado do Meio Ambiente, e aí eu imagino na pessoa do doutor Pedro Biratã e o doutor Chico Graziano, a gestão dessas questões ambientais, para que não se incorra em responsabilidade civil do estado, porque aquele projeto, da forma como foi aprovado no CAP, no Conselho de Autoridade Portuária, é um crime. É um crime que deve ser levado às últimas consequências, se ultimado for. Porque além do aterramento do último remanescente de mangue do canal de São Sebastião, a gente está falando de um crime em relação à sociedade como um todo. Um crime porque ali tem um centro histórico que vai virar uma cidade fundo de portos para 1 milhão de metros quadrados de parque de contêineres, uma vocação que é totalmente estranha ao Porto de São Sebastião. Além disso, o aterramento do mangue tem o aterramento de praias, costões rochosos, ilhotas, lajes, caranguejos, fauna, flora, avifauna e tudo que vem junto de um berçário de vida. E para nós, isso não representa a defesa do meio ambiente. Eu acredito que o doutor possa levar isso ao governador para que ele, via Companhia Docas, que é da sua gerência, faça alguma coisa antes que se judicialize o processo e esse processo não vá adiante, se Deus quiser. Obrigado. Conselheiro Técio. Bom dia, conselheiros. Sobre o zoneamento e o planejamento ambiental estratégico, vou falar nas respostas finais, porque eu acredito que vão ter outras colocações. A minha fala vai no sentido de informar a esse conselho sobre a Conferência Estadual de Saúde Ambiental, né? Saiu no decreto 54.684, agora 17 de agosto, marcando a data para o dia 23 e 24 de outubro, a etapa da Conferência Estadual de Saúde Ambiental, preparatória para a Conferência Nacional de Saúde Ambiental no final do ano. E solicito a inclusão na pauta da seleção, né, da seleção de dois conselheiros para compor a comissão organizadora dessa conferência. Obviamente a solicitação é que seja um do governo e um da sociedade civil, com respectivos suplentes. E informar também que compulsoriamente todos os conselheiros desse conselho são delegados na Conferência Estadual de Saúde Ambiental. Obviamente não para nacional, só para estadual. Aí, obviamente, os delegados serão selecionados na estadual. Eu deixo o contato aqui da minha diretora de Políticas Públicas, a Tereza Mansor, para mais detalhes sobre as informações da condição dos trabalhos da organização dessa conferência. O ramal da secretaria é o 3591, é o 3133-3591. Amanhã, às 9h30, na Secretaria de Saúde, terá a reunião dessa comissão organizadora no prédio 3, no 8º andar, na CVC, SVS, deve ser Vigilância Sanitária, se não me engano, né? Na sala de reuniões, lá na Inésio Carvalho 188. O e-mail, o notes da Tereza é tmansor@sp.gov.br. E aí, em um momento oportuno, a gente seleciona os dois conselheiros do Conselho para compor essa equipe. Obrigado. Conselheiro Ricardo. Alô, bom dia. Saúdo a todos os presentes, conselheiros, ao público, ao senhor presidente. Eu queria, em primeiro lugar, saudar a notícia de que o secretário do Meio Ambiente vai estar em São Sebastião na próxima sexta-feira para discutir com a comunidade o projeto de ampliação do porto de São Sebastião. Eu só queria aproveitar essa oportunidade para pedir atenção extrema de todos os conselheiros para uma conta muito simples. Eu quero falar em palavras simples para todos, de maneira que todos possam entender. O projeto que está sendo defendido pela Companhia Docas de São Sebastião, e essa é uma conta de padeiro, que os senhores podem fazer num pedaço de papel, todos vão entender claramente. Prevê a instalação de 8 berços para navios que transportam contêineres. Uma classe de navio
que transporta 6 mil contêineres cada um, o que daria a plena operação 48 mil contêineres ali no porto de São Sebastião. Como cada um desses navios demora 2 dias a ser carregado, a gente teria que trafegar por ali 24 mil contêineres dia. Uma conta muito simples, 24 mil contêineres dia. Como cada contêiner é transportado por um caminhão, a gente está falando em 24 mil caminhões por dia, ou 1000 caminhões por hora, ou 16 caminhões por minuto. É muito simples o que eu estou falando, qualquer pessoa entende isso, não é preciso nenhuma preparação técnica. É muito fácil entender que esse projeto é impossível, que isso, nem que a gente construa uma Anchieta ligando São José dos Campos a São Sebastião, é impossível trafegar 16 caminhões por minuto, além do tráfego que já existe na região, certo? Então eu peço, em nome da população de São Sebastião, de Ilhabela, de Caraguatatuba, dos municípios que são cortados pela Rodovia dos Tamoios, eu peço atenção dos conselheiros para essa monstruosidade que está se tentando cometer, tá? Os técnicos da área portuária acham que isso é tão impossível que uma pessoa com a inteligência do senhor Frederico Bussinger não poderia estar de fato defendendo esse projeto, e que isso é uma coisa que está se colocando na mesa para negociar alguma coisa menor. Então eu saúdo novamente a presença do secretário do Meio Ambiente para discutir essa questão gravíssima com a comunidade dos municípios, mas espero que ele ali desempenhe o papel de secretário do Meio Ambiente. Entendo que o seu cargo é político, mas ele tem responsabilidades para com a população desse estado. É isso. Conselheiro Vitor Quinalha. O IAB está extremamente preocupado com a situação das usinas de reciclagem de resíduos sólidos da construção civil, motivadas pela iniciativa privada. Por que isso? Nós sabemos que hoje o resultado dessa moagem, ela só pode ser feita para asfalto ou bloco para vedação de terreno, não pode ser usado para construção civil. E muitos desses municípios não têm uma política coerente de pavimentação que faça o uso desse material. Quando essa usina não é subsidiada pelas prefeituras locais, ela tende a falir. Então o nosso receio é que essas usinas do interior do estado de São Paulo venha a fechar e aumentando ainda mais o problema grave, que é a questão dos resíduos de construção civil, que vem atingir inclusive a economia brasileira, que 20% de perda de material nós temos hoje na construção civil. Então eu gostaria que a Secretaria Estadual de Meio Ambiente fizesse uma avaliação de uma legislação estadual para que possa motivar e fomentar esse tipo de setor que é super importante para a construção civil e para a iniciativa privada também. Obrigado. Conselheiro Simão. Bom dia a todos. Eu queria falar no sentido de ilustrar um pouco um embate que teve aqui, que sempre os municípios são acusados de não poderem fazer licenciamento, não poderem fazer isso, aqui, porque, olha, tal, e a alegação, inclusive do conselheiro Bocuí, é que tem muitas ações civis de meio ambiente contra os municípios. E eu sempre alegando aqui em defesa dos municípios que muitas dessas são absurdas. E eu trouxe para ilustrar uma última que nós tomamos conhecimento de um município, onde o prefeito, o município tem uma dívida de 60 milhões de reais e uma arrecadação de 11 milhões por ano, e tem uma dívida de 60 milhões de 6 alqueires de terra, que correu a revelia na justiça faz 50 anos e tal. Ele está tendo o bloqueio das suas verbas e tal, e toda a cidade é cercada por cana-de-açúcar de um grupo de usineiros. E não tem terra para fazer um aterro sanitário que a CETESB exigiu que ele fizesse. Várias administrações já passaram e não conseguiram terra porque tem esse embate dessa ação. Acontece que a Secretaria do Meio Ambiente fechou o lixão agora, recentemente. E o prefeito começou a fazer o transbordo para Araraquara, conselheiro Bocuí. E ele recebeu uma carta do promotor de meio ambiente dizendo o seguinte, que se ele continuasse fazendo o transbordo para Araraquara, ele ia ser responsabilizado a pagar esse transbordo, certo? Ainda as implicações jurídicas que caberiam a ele. E ele tinha a CETESB que falou o seguinte, se o senhor continuar jogando lixo, o senhor vai ser preso por crime ambiental. Então, como a primeira hipótese do promotor dava para se discutir na justiça, ele obviamente optou por ela e continuou mandando para Araraquara. Acontece que eu não pude trazer aqui a ação do promotor, porque oficialmente, como sempre acontece aos prefeitos, a gente sabe pela mídia e pela imprensa primeiro. E então nós vamos ter acesso a essas coisas e eu vou trazer para cá,
para a gente poder ilustrar o seguinte: ele pediu o ressarcimento do dinheiro, ele pediu, acho que a prisão do prefeito, ele pediu afastamento, perda política do prefeito, afastamento do prefeito do seu mandato. Não sei se tem tortura, essas coisas também que ele pediu, mas em todo caso, essas foram as exigências que o promotor fez, porque o prefeito teve como opção mandar o seu lixo pagar por mês para o lixo, enquanto está solucionando um terreno com a usina. Como mudou o dono da usina, agora ele já está negociando esse terreno, a usina está doando esse terreno para fazer o aterro sanitário de acordo com a CETESB. Então eu queria ilustrar para o conselheiro Bucuí, que quando eu defendo aqui que muitas dessas ações são desta forma, e essa é gritante, né, gritante essa ação, eu queria dizer que eu acho que esse conselho, a primeira coisa é dizer isso, que acontece essas coisas, então não pode servir de exemplo. E a segunda é que esse conselho tem que cuidar um pouco mais dessas questões dos municípios, até mesmo para proteger certos prefeitos que lutam pelo meio ambiente e fazem trabalhos, e uma hora ou outra, por questões políticas ou outra qualquer, são pegos nessas ações civis públicas ou coisas desse tipo. Conselheiro Clério. Bom dia. Eu gostaria de cumprimentar a Secretaria do Meio Ambiente por ter sediado o primeiro congresso da ABEMA, da pessoa Dr. Pedro, e dizer que participaram desse congresso os técnicos aqui da secretaria, né, que muito engrandeceram o evento, e podemos constatar nas exposições que há problemas comuns no Brasil inteiro, né, os estados vivem problemas comuns, e um deles que foi bastante citado é o excesso de judicialização de licenciamentos, né? Isso é um fato, e não podemos querer que nunca haverá questionamentos judiciais. É normal, né? Seja por colegitimados de ações civis públicas, seja pelos empreendedores. O que eu acho importante é que os órgãos ambientais tenham que ter uma advocacia pública, um órgão jurídico, com número de advogados suficientes para fazer o controle prévio da legalidade do ato, né? Como a consultoria jurídica aqui da Secretaria do Meio Ambiente tem prestado essa consultoria até para o próprio Consema, e também o pessoal em número suficiente para fazer a defesa em juízo dos atos que entender que estão corretos. O fato de existir uma ação civil pública ou uma outra ação qualquer não quer dizer que aquele ato esteja equivocado, né? Então não podemos fazer esse pré-julgamento. O judiciário é que vai decidir. Então faz parte a judicialização de licenciamento, né? Se estiver ocorrendo um excesso, cabe verificar o que está ocorrendo. Eu entendo que o corpo jurídico é fundamental para a atuação dos órgãos ambientais. Podemos constatar isso na reunião de assessores jurídicos lá. Alguns carecem de número de advogados suficiente. Há um sucateamento muito grande dos órgãos jurídicos das entidades ambientais de outros estados. E esse tema é importante, já que nós estamos discutindo a descentralização do licenciamento. Então, os municípios terão que ter um corpo jurídico preparado para fazer o controle prévio da legalidade e a defesa em juízo dos questionamentos que entenderem que forem indevidos, né? Então isso certamente poderá ser discutido oportunamente. Era só esse que eu gostaria de dizer. Muito obrigado. Conselheiro Bocuí. Nós estamos entrando numa ação civil pública pedindo a paralisação do empreendimento e a responsabilização administrativa, inclusive dos setores de Estado envolvidos nesse procedimento. As espécies de extinção do local, elas estão se deslocando e já foram diagnosticadas e registradas por nós, estão buscando abrigo na vizinhança, estão sendo fotografadas, isso é passível de documentação, a situação é muito grave. Entendemos que se o Estado tem uma política de desmatamento zero, de cuidar dessas áreas ainda de remanescentes de Mata Atlântica em estágio avançado, secundário ou matas nativas, isso deveria ocorrer principalmente no Cinturão Verde da Reserva da Biosfera, que são elementos importantes, inclusive não só para a proteção da fauna, da biodiversidade, mas também da regulação climática da própria metrópole. É um absurdo o que ocorre nesse empreendimento Alphaville Granja Viana, e em função disso nós estamos tomando a lead no processo para tentar reverter essa situação. A segunda questão, senhor secretário, é a questão das filmagens aqui do Consema. Nós acordamos há três meses atrás que a secretaria faria as filmagens, o PROAM mantém uma câmera ainda fazendo a filmagem,
para que essa filmagem ela seja colocada no ar, à disposição da sociedade, como está no site do PROAN, como nós vimos fazendo. Ocorre que estamos fazendo agora a filmagem em caráter precário, apenas com uma câmera. Todas as reuniões do CONSEMA estão disponíveis no site, material feito pela Secretaria, não está em lugar nenhum. E eu digo que se os senhores nos fornecessem um speed, nós poderíamos colocar ao vivo as reuniões do CONSEMA, que seria extremamente útil para a sociedade, que poderíamos trabalhar em um processo de parceria que permitiria essa transparência sem nenhuma preocupação por parte do Estado de que houvesse edição, enfim, é uma coisa transparente, correta, que nós queremos contribuir para o sistema de transparência das ações do próprio CONSEMA. A terceira questão, eu não gostaria de me estender nesse assunto, mas com relação ao nosso amigo Dr. Simão, eu não me refiro, Dr. Simão, a nenhum anedotário da política brasileira, no sentido das ações absurdas ou não absurdas. Eu me refiro à comprovação inequívoca de que, por falta de cultura ambiental nas administrações municipais, nós temos hoje inúmeros casos de degradação ambiental no país. E é possível comprovar isso, nós teríamos prazer em fazer essa comprovação, não exemplificando casos como o senhor colocou aqui. Mas é claro que se nós avançarmos no sentido de que os municípios tenham a sua autonomia na área ambiental, até mesmo com licenciamento municipal, isso levará os municípios a sua adequação e a sua contratação de corpo técnico, e certamente no futuro os prefeitos serão assessorados para que não cometam os absurdos que cometeram ao longo da história. E aí eu cito como um exemplo disso o município de Bertioga, onde o convênio teve que ser suspendido por conta de 2 mil licenças de desmatamento que foram feitas de forma irregular no município. Então nós temos algumas situações que realmente caracterizam essa inculturação na área municipal. E não é o que queremos. O que queremos é que o município também nivele o seu conhecimento técnico, a sua exigência com relação à proteção ambiental, como ocorre hoje com o Estado, como ocorre também na área federal. Então, eu me refiro a isso, não há nenhum demérito com relação ao município. Eu torço com vocês para que a gente consiga avançar no sentido de que essas distorções não continuem a ocorrer. É nesse sentido. Conselheiro Valentim. Bom dia a todos. Eu quero reforçar o que o Tércio falou a respeito da primeira conferência de saúde ambiental. É um tema fundamental que se coloca a relação entre saúde e ambiente. Há vários exemplos aqui no estado de São Paulo, inclusive que nós temos trabalhado, Secretaria da Saúde e de Meio Ambiente, também questões relativas à contaminação do solo, qualidade do ar, qualidade da água, proliferação de vetores também que tem repercussões na saúde. E esses vão ser alguns dos temas da primeira conferência, que vai acontecer no dia 23 e 20, nos dias 23 e 24 de outubro. Estamos numa data muito próxima, a conferência estadual é preparatória para a nacional, que vai acontecer em dezembro. E é importante que nós tenhamos representantes do CONSEMA também, assim como do Conselho de Saúde, que já está mobilizado para isso. Então, eu reforço a necessidade de inserção da pauta desse tema hoje, para a escolha de dois conselheiros, um do Estado e outro da sociedade civil, de modo que possa participar da comissão organizadora. É uma escolha, acredito que rápida, e não vai influenciar de maneira alguma na condução dos trabalhos de hoje. Obrigado. Bom, primeira questão colocada por Dr. Pedro, a pedido de inversão da Helena, que quer que o assunto... Outras coisas também. Não tem espécimento. Nós vamos fazer, falar um monte de coisa. O Vila Lobos, viu, Carlos, eu liguei aqui para o meu chefe de gabinete e disse que tem uma lanchonete dentro, tem um restaurante dentro do parque, né, que vende produto natural, já faz alguns meses que está funcionando. E aquelas barraquinhas que você vê ali fora, né, que possivelmente, não sei se é isso que você viu, eu não sei quando que você visitou o parque, mas... Está prevista uma outra licitação também para aquelas barraquinhas no entorno, viu? Na área de entrada do parque, bom, aí é bem pior, porque só tem pastel, né?
pastel e hot dog. Essas coisas ali só tem fritura na entrada. Então na entrada do parque, aquela parte onde estão os ambulantes, ali eu já sei que é trash food mesmo. Agora, dentro do parque, se a gente for lá, você vai verificar que os restaurantes que estão dentro do parque, é um restaurante pequeno e um trailer. Os dois vendem 90% de porcariado. Eu acho que nós temos que aumentar, pelo menos, então, a questão que não vende fruta, não vende água de coco e não vende sanduíche natural. Pode constatar isso. Então vamos puxar a orelha do Vespor. Participar da comissão do parque, se for possível. Tem um conselho, né? O gestor, eu acho que você podia se inscrever aí. Já estou inscrito. Pronto. De ofício. Com relação ao Porto, eu não sei o que você queria falar alguma coisa, Marcelo. Só queria dizer que, na verdade, o processo de licenciamento de qualquer empreendimento, assim como o do Porto, né, que é de extrema importância, né, tanto econômica e de complexidade ambiental, tanto é que o secretário vai ouvir a população em relação aos impactos, mas que, na verdade, nós estamos seguindo os trâmites legais. Na verdade, não há crime na aprovação do CAP sobre o Porto, né? E segundo também, todos os impactos, todos que forem levantados, se porventura no EIA RIMA ou nos trabalhos que nós estamos executando não tenham sido levantados, eu acho que eles têm que ser levantados durante o processo de licenciamento. Inclusive a conta de padeiro do conselheiro ali, que eu não consegui fechá-la muito bem não. Para mim, acho que nem o Porto de Santos, que vai, mesmo com a ampliação, o Porto de São Sebastião será mais ou menos 20% da área do movimento do Porto de Santos, Não gera esse volume de movimento. Então essa conta eu realmente não... Gostaria até de fazer de novo com você, porque eu não consegui chegar nesse número. Tá bom? Era só isso. Bom, com relação ao Porto, nós tivemos uma reunião em Palácio sobre esse assunto. Eu não estava, mas o secretário estava. E, de fato, existe a ideia de o Estado participar mais ativamente desse licenciamento. E especialmente a Secretaria do Meio Ambiente possivelmente vai ter muitas sugestões a dar em relação ao formato desse empreendimento. Por isso que o secretário vai para São Sebastião. E estamos conversando também com o IBAMA, nós conversamos, o presidente do IBAMA teve no congresso nosso da APEMA, Roberto Messias Franco, e estamos vendo com ele uma possibilidade de melhor equacionar essa questão de como nós vamos apreciar esses estudos junto com o IBAMA. Eu vou ter que depois fazer um comentário sobre a questão da descentralização, que eu estou querendo tirar da pauta, porque a consultoria jurídica apontou algumas falhas aí no anexo e eu não estou vendo condição da gente votar isso hoje. Então eu queria, ou a gente marca uma extraordinária para isso, né, Germano? Ou já fica para a próxima sessão para a gente votar de uma vez esse assunto, porque tem erros técnicos legislativos, tem umas questões relativas a supressão de vegetação de Mata Atlântica, de Cerrado. E, então eu estou achando melhor tirar da pauta e trazer na próxima reunião, aí a gente vai fazer uma rodada aí técnico-legislativa. E não sei. A gente pode pedir aí pro sistema ver isso, e se for o caso. Eu acredito que na próxima reunião a gente já tenha condição de votar isso, né? E por consequência dessa minha indicação, automaticamente a política de pagamento ficaria como item 2 da pauta. Tudo bem? O Terço acho que quer falar do Porto, né? Só para seguir o regimento, porque matéria a gente tem o poder de pautar, mas para tirar da pauta é o plenário quem decide. Ninguém é contrário que a gente retire da pauta esse item 2 para que ele volte na próxima reunião. Consenso geral, tudo bem. Então fica feito só para poder a gente continuar cumprindo o regimento. Teste. Bom, zoneamento ecológico econômico.
É, tem inclusão da eleição dos membros para a comissão. É coisa rápida, não? Bom, se todos lembrarem e tiverem acesso às atas, nós trouxemos nesse conselho o cronograma de trabalho do zoneamento ecológico econômico e nós mostramos para esse conselho que se daria, com análise técnica da nossa equipe da CPLA com relação a todas as normativas federais e adequação legislativa legal do documento. 2, iniciaríamos a convocação das audiências públicas nos 9 municípios. Esse documento sairia das audiências públicas, voltaria para a equipe técnica da CPLA para fazer os ajustes oriundos coletados da audiência pública, correções, ajustes, enfim, qualquer alteração que a nossa equipe não tenha observado ou que alguém contrapôs alguma observação dessa equipe técnica. 3, grupo setorial do gerenciamento costeiro, que participam todos os municípios, a sociedade civil e o governo. 4, o grupo estadual do gerenciamento costeiro. 5, retornaria a essa casa. A ideia desse cronograma foi ajustar o rito que não foi completamente seguido na primeira atuação do zoneamento. Uma vez retornado a esse conselho, a última instância, a Comissão Interministerial do Zoneamento Ecológico Econômico, que a ideia era que a gente chegasse até dezembro com esse documento ao Ministério. Dado os últimos acontecimentos e, obviamente, o lançamento do planejamento ambiental estratégico das atividades portuárias, industriais, navais e offshore, que dá a cabo, em parte, da questão do porto, e aí eu volto a falar, o porto está dentro do escopo dessa avaliação, a ideia dessa avaliação é enxergar, dar uma amplitude uma avaliação que não está no âmbito do IARIMA, e aí, obviamente, essa avaliação vai ser parte da contribuição que a Secretaria de Meio Ambiente vai ter no processo de licenciamento junto ao IBAMA. Como são trabalhos complementares, a ideia é que os dois decretos, tanto do planejamento ambiental estratégico como do zoneamento, saiam em conjunto, saiam em consonância. Então, já dou o recado àqueles membros do Conselho, obviamente quem está nos ouvindo nesse Conselho, sobre a angústia de achar que os instrumentos estão dissociados. Não estão. Tá? Eles vão sair juntos, um vai estar consonante com o outro. Com relação à reunião que o secretário Chico vai ter na sexta-feira com os ambientalistas do Litoral Norte, ela está de pé até se não acontecer a ventania que está sendo prevista aí na sexta-feira. Não acontecendo essa ventania, a reunião está de pé. Caso aconteça, nós marcaremos para a semana que vem, ou no primeiro possibilidade de agenda de ida do secretário ao Litoral Norte, a gente vai marcar isso. Com relação ao relatório minerário que o conselheiro Mauro colocou, esse relatório não está completo. Então, se você tem a informação desse relatório, isso foi um desvio que aconteceu dentro da equipe do INPE. Né? Nós temos informação de um técnico, estagiário do INPE, que vazou a informação do relatório que quiçá estava completo. Né? Esse trabalho que nós contratamos do INPE era criar uma metodologia de monitoramento de mineração por imageamento de imagens de satélite. Né? Então está no âmbito de pesquisa. A ideia é cruzar as bandas de imageamento de satélite com o comportamento que a gente já tinha levantado com a equipe da CBRN, CPLA e Instituto Geológico, de um trabalho que foi publicado e está disponível, né? Porém, está desatualizado, um prazo de 2 anos mais ou menos, mas a ideia é fazer essa checagem e traçar uma metodologia de monitoramento e suporte à fiscalização ambiental. Então, não existe esse relatório ainda, esse relatório está sendo feito. Se você tiver acesso a esse relatório, eu gostaria de saber para comparar se é o produto que a gente contratou. Com relação aos resíduos de construção civil, a política estadual, apesar de não deixar clara a obrigatoriedade de o Estado legislar sobre essa questão, e pela Lei Federal 11.445, destina ao município a responsabilidade sobre a legislação
dessas questões, e o Estado acaba ficando de mãos atadas com relação a essa política. E eu vou dar o exemplo da lei do Carlinhos Almeida, que trata, que dispõe sobre a reciclagem em ambientes empresariais e condomínios residenciais acima de 50 unidades, que foi aprovada duas vezes, e o entendimento do jurídico do Estado foi o veto, porque é inconstitucional, o Estado não tem o direito de legislar, ele pode traçar diretrizes, e isso está sendo feito. Tá? Nós estamos elaborando um sistema declaratório anual, no qual terá um módulo de construção civil, compartilhado com as prefeituras. A ideia é criar um grande banco de dados em que as prefeituras utilizem essa ferramenta para sua própria gestão e que o Estado tenha essa informação. Isso está sendo feito junto com o setor da construção civil, com o Sinduscom, com o Secov e outros atores do mercado. E acreditamos que até o final desse ano a gente tenha já um termo de referência para lidar com esse sistema. E, obviamente, com essa informação na mão, fica muito mais fácil de traçar as diretrizes para que isso aconteça. Com relação ao aterro sanitário regional, eu faço coro ao Simão da APM. É um absurdo quando você tem uma solução em que a decisão é você dispor num aterro regional e que haja áreas de transbordo, o Ministério Público intervir. Eu não conheço tecnicamente o caso, mas o princípio do transbordo e o princípio do aterro regional, ele consta na Política Estadual de Resíduos Sólidos, é algo que a própria Secretaria fomenta. Você diminuir os espaços de exposição e concentrar de forma regional o aterro, até mesmo é um fato que obriga e incentiva o próprio prefeito a aumentar os índices de reciclagem, porque o prefeito acaba pagando mais caro em dispor no aterro regional do que ter uma solução paliativa individual no seu município. Então, faço coro ao conselheiro Simão e gostaria de conversar com o Ministério Público e discorrer sobre esses princípios que a gente traz da política estadual e vai constar no plano estadual. Nós estamos fazendo diversos planos regionais, buscando soluções entre 4, 5 municípios, para não ter 5 aterros, 10 aterros, num conjunto de 10 municípios, que poderia ter 1, 2, 3 aterros no máximo, otimizando a gestão de resíduos sólidos. De certa forma, é isso que eu tinha para colocar. Dispor ao Germano para mandar para todos os conselheiros todo o cronograma do planejamento ambiental estratégico. Inclusive, na próxima reunião nós traremos a pauta, a apresentação do planejamento ambiental estratégico do vulgo, né, nós estamos batizando como PINO. Fizemos já reuniões na Assembleia Legislativa, na Comissão de Meio Ambiente, fizemos reuniões na Fiesp, vamos apresentar de novo, novamente no DEINFRA da Fiesp. Apresentamos no Ministério Público também, no GAEMA, o planejamento ambiental estratégico e o zoneamento. Enfim, estamos marcando agora com o Fábio Dibi, com o setor ambientalista, não só do litoral, obviamente, para o pessoal do interior que queira ter contato. A ideia é fazer essas avaliações ambientais estratégicas também para a questão mineral no Vale do Paraíba, argila, como eu já havia colocado já diversas vezes, não vou repetir, até mesmo porque o tempo é curto. E o cronograma do zoneamento ecológico econômico, né? Com relação ao zoneamento, a gente sabe que teve uma soou de forma agressiva no litoral. A intenção era cumprir o cronograma que foi trazido para esse conselho. Nós teremos a reunião com todos os prefeitos da Baixada na semana que vem, com o secretário, explicar que o que nós apresentamos não é pétreo, não é definitivo, que pode sofrer alterações. Inclusive, nós já recebemos 2 contribuições, estamos verificando a alteração. A Prefeitura de Guarujá já procurou a gente. Enfim, a audiência pública, ela é o espaço disso, é o espaço de todo mundo colocar para a equipe técnica da Secretaria possíveis alterações, equívocos e justificativas de contraposição ao que nós colocamos como princípio técnico e legal. Pode falar. Questão, Jorge, só para aproveitar a fala do Tércio. Tércio, o São Consema, deliberação Consema de 34/2001, estipula no artigo 6º que serão formalmente convidados para participar das audiências públicas os prefeitos, as câmaras, os membros titulares suplentes do Consema, as entidades ambientalistas cadastradas no Consema, os representantes do Ministério Público Federal e Estadual. Pelo menos por hora, a OAB não acusa ter recebido o convite formal para essas audiências públicas. Então, isso respondo eu. Ok. Então, é o primeiro reclamo. O segundo, aproveitando que nós estamos falando do GAEMA, acho oportuno 2 aspectos. Primeiro,
que haja, recomendo a aprovação desse plenário, que examine a minha proposta, que é fazer um ofício destinado ao Procurador-Geral para cumprimentar o trabalho feito pela doutora Juliana de Souza Andrade, promotora que está deixando a coordenadoria do COEM, do CAEMA, promotora que oficiou lá nos últimos 4 anos, fez um trabalho relevante para o Ministério Público naquela região, trabalho notável, e, portanto, acho que ela merece os cumprimentos. Ela está deixando o Ministério Público. Portanto, está chegando. Eu conversei ontem com a Cristina Godoy, que é a coordenadora do meio ambiente no Estado, que infelizmente não está aqui hoje, e irá assumir uma nova promotora, um novo promotor no Guarujá. Acho que era importante o Tércio ter um acesso especial a esse promotor novo que está chegando e verificar junto a ele qual o posicionamento. Porque, que pese o nosso respeito ao posicionamento do Clésio, nós, a OAB, propugna por um esclarecimento na seara administrativa para evitar o entulhamento do judiciário. Porque, do contrário, nós vamos ter uma enxurrada de ações, tanto de advogados, quanto da Procuradoria, quanto do Ministério Público, e a gente sabe que uma ação hoje no judiciário demora, em média, do começo ao final, 8, 10 anos. Então, esse zoneamento corre o risco de cair num vazio, com discussões judiciais enormes, tanto de interesse de particulares, de grupos econômicos, quanto do Ministério Público, quanto da Procuradoria. Então, acho importante a gente exaurir essa fase administrativa, convidando os agentes, interlocutores, para que esse zoneamento tenha o quanto possível um atendimento pleno às questões ambientais. É isso. Bom, com relação à divulgação ampla e restrita desse zoneamento, isso está sendo feito. O Germano vai falar sobre a questão da convocatória, mas sempre que nós estamos em algum espaço, obviamente que a primeira peregrinação que a gente fez em todos os interessados foi para apresentar o planejamento ambiental estratégico das atividades portuárias, industriais navais e offshore. Nós passamos por todo mundo, fomos na Assembleia, fomos no Ministério Público, na Fiesp, no Condesb. Estamos apresentando agora com o setor ambientalista e mostrando que é transparente. Agora, obviamente que a Secretaria tem uma agenda, e ela tem uma agenda agressiva, porque se a gente não planejar, não colocar esses instrumentos de planejamento com antecipação, mais uma vez o planejamento vai ficar à berlinda do governo. A gente sabe disso. Fica na berlinda de várias empresas, de várias instituições públicas. Então, essa minha angústia de ter uma agenda agressiva, de não deixar para amanhã o que podia ter sido feito ontem, né? Obviamente com o mesmo rigor técnico, a gente acaba postergando o instrumento do planejamento e fica só no campo das ideias, não fica no campo da execução. Era uma questão de esclarecimento. Esse assunto não está na pauta hoje. Sim. Portanto, eu peço, por favor, então, que seja bastante rápido. Doutor Germano, só para, aproveitando a fala que foi citada do Ministério Público, gostaria de manifestar. Por favor, bem rápido. Quanto ao GAEMA, dizer que eu não está céfalo, né? O GAEMA da Baixada Santista não está tendo uma descontinuidade do serviço. Quem está respondendo por lá é o Dr. Fernando Reverendo Vidal Acauí, tá? Enquanto não for designado um novo promotor também para compartilhar o serviço com ele. Então, eu acho que qualquer reclamo que possa ser feito pode ser dirigido ao Dr. Acauí. E quanto à questão levantada pelo conselheiro Simão e pelo Tércio, a respeito lá desse caso que foi dito aí, que eu não sei que município é, que promotor é, e também não interessa quem seja, que não se pode generalizar as ações do Ministério Público. Evidentemente, eu não conheço o caso, pode ser que tenha havido algum erro, tá? Ou algum abuso, mas isso aí não pode ser generalizado, como foi feito, inclusive, pelo ministro Gilmar Mendes, recentemente, e que recebeu repúdio veemente do Procurador-Geral de Justiça numa nota divulgada ontem à imprensa. Dá só dizer isso. Tá. Doutor Germano, também quero falar, pedir antes do doutor Gustavo a palavra, falar uma parte no teste, ele me concedeu. A coisa rápida. Não concedeu, o que concede é quem está com a palavra. Não, foi o teste que me concedeu, poxa vida. Não há porque eu ser seja tratado breve, de forma diferente aqui, não sei porque eu estou sendo tratado de forma diferente. Ô Tércio, na verdade é mais uma questão de esclarecimento. Você está dizendo que vai apresentar aqui a avaliação ambiental estratégica, mas seria interessante então que você apresentasse as duas coisas ao mesmo tempo, porque você, pelo que eu entendi, vai haver a edição de 2 decretos que vão falar de forma conjugada, uma linguagem similar. Até o final do ano terão vários fóruns e várias reuniões do Conselho.
É, mas eu posso apresentar os dois de forma concomitante. Uma vez, apesar do planejamento habitacional estratégico ter um foco que extrapola a região da Baixada Santista, e o zoneamento está focado na Baixada Santista. É. Mas o modus operandi eu vou integrar... A ideia justamente é poder entender como um fala com o outro. Exato. Essa aqui é a ideia. Questão dos convites, eles ainda não saíram por dois motivos. Um, o elenco de endereços que a CPLA precisa nos fornecer, de todos os municípios, ainda não chegou, mas tinha uma outra questão também, que ainda havia pendências sobre duas cidades que também receberiam audiências públicas, estavam em discussão, para poder a gente em seguida, então, começar a soltar os convites. Helena queria também, por favor. Eu quero sim fazer uns esclarecimentos. Primeiro, Hipólito, com relação à agência unificada em São Sebastião, eu vou verificar o que aconteceu, porque todas as pessoas que trabalhavam no antigo núcleo do DPRN estão lá ainda. Então, não haveria nenhum motivo para o atendimento ter ficado pior, certo? Ele só tende a ficar melhor. A gente sabe que até acabar de acomodar essa junção vai demorar um pouquinho. A gente está com um esforço grande de que isso aconteça a bom termo rápido, mas é preciso que haja compreensão, né? Mas não saiu ninguém de lá. Eu vou ver o que aconteceu. Ainda com relação à unificação, eu trago aqui uma informação que, quer dizer, é um pouco oposta ao que você disse, que piorou. Com relação a uma denúncia que foi trazida aqui pelo conselheiro Mauro Wilker, trago um relatório conjunto, né, de vistoria e de indicação de providências, de embargo, aquele aterro com entulho no próximo ao curso d'água, foi embargado, as licenças serão suspensas. Eu tenho um relatório para entregar para você aqui. É conjunto, já assinado por todos, tá certo? Isso é uma coisa que é bom. E com relação à denúncia do Bocuí, o loteamento lá na Granja Viana do Alphaville, a informação que eu tenho da área de licenciamento é que não há animal ameaçado de extinção, aquela espécie de tucano verde não é uma espécie ameaçada de extinção, e que o que foi autorizado atende ao que a legislação estabelece. Então, tenho a informação aqui e vou passar para você. Vamos... acompanhar. Helena, se me permite, eu estou protocolando agora as fotos que foram feitas em ofício com o Caritrix penicillata, o macaquinho de tufo preto e também papagaio verdadeiro. Essas você, fotos, a gente... eu estou protocolando. Tá bom, nesse a gente vai olhar. Ok. Temos a questão proposta pelo Tércio e pelo Valentim. A gente precisaria inserir na pauta de hoje. Ele quer que se insira na pauta de hoje a eleição de dois conselheiros para tomarem parte no grupo que vai organizar a conferência sobre saúde e meio ambiente. Alguém contrário que se insira isto? Ninguém? Vamos já ultrapassar isso elegendo logo? Bom, Valentim provavelmente vai estar presente pelo lado da Secretaria da Saúde lá, né, Valentim? Se não houver mais nenhum do lado governamental... Não pode ampliar, aliás, doutor Germano? Dois e dois? Não pode? Começa a ficar... Portanto, seria o Bocuí com seu suplente e a Procuradoria com seu suplente. Ótimo, a gente está ótimo. Se a gente quiser eleger assim, para não ser o próprio suplente dele. A proposta aqui é que sejam quatro, portanto, que não necessariamente o suplente de A seja aquele que já é o seu suplente naturalmente aqui no Consem e o de B do mesmo jeito. Então, poderia ser o conselheiro Bocuí como titular e alguém outro como suplente. Do lado não governamental e do lado... Apesar de que, veja, o Ministério Público, aqui no Consema... Eu acho que é o presidente da sociedade, é contado do lado não governamental. E como ficamos agora com a questão da PGE, porque a PGE aqui, né, é contada do nosso, no Consema, pelo menos, como... governamental, de fato. PGE... Aliás, é o clero mesmo como titular... Então, quem seria o titular? Não a PGE, vai ser, porque se vai ser um suplente ou titular, serão nominalmente, portanto, eleitos aqui dois titulares. Os dois, a própria PGE. Portanto, os dois, PGE, Jaque e Clério. Bocuí e San Severino como suplente. É isso?
Alguém contrário? Que sejam esses os eleitos para nos representar no grupo que vai organizar a conferência sobre saúde e meio ambiente. Ninguém contra, portanto, ficam eleitos esses representantes. E assim já conseguimos ultrapassar isto. E vamos à ordem do dia propriamente dita. O primeiro assunto nela é a apreciação do EIA-RIMA, do sistema de transferência de C5+, da unidade de tratamento de gás em Caraguatatuba para o terminal Almirante Barroso, de responsabilidade da Petrobras, obviamente com base no parecer técnico respectivo elaborado pela área de licenciamento ambiental. Convido o senhor Paulo Braga Trigueiro, coordenador do C5+, de responsabilidade da Petrobras, para por 5 minutos nos diga o que é isto, e em seguida o Ricardo Simonsen, por 20 minutos, vai nos apresentar o EIA-RIMA. Bom dia a todos. Meu nome é Paulo Trigueiro, eu sou engenheiro de processamento da Petrobras e trabalho na unidade de negócios da Bacia de Santos. Nós vamos abordar aí o nosso sistema de transferência de C5+, da UTG-SA para o TEBAR. Vamos fazer rapidamente uma contextualização do empreendimento e depois adentrar especificamente para descrever o empreendimento e depois passar a consultoria ambiental que trabalhou conosco, que falará dos estudos realizados. Contextualizando o empreendimento, a demanda de gás no mercado nacional é em torno, no ano passado, de 58 milhões de metros cúbicos. E existe, com a retomada do crescimento, uma perspectiva forte de aumento da demanda interna de gás para 135 milhões em 2013, é uma meta prevista, com um crescimento bastante forte. No ano passado, nós importamos no Brasil cerca de 50% da produção da nossa demanda, em torno de 29 milhões, e ofertamos internamente 29. Então, existe um esforço grande a nível estratégico no país de nós aumentarmos sempre a oferta de gás nacional, diminuindo a dependência de países estrangeiros. Então, esse empreendimento está contextualizado dentro de um empreendimento maior, que é a produção de gás do Campo de Mexilhão, na Bacia de Santos. Ele possui caráter estratégico para o país, por isso está inserido no plano de aceleração do crescimento, integra o nosso esforço de antecipação da produção de gás, que é um plano específico chamado Plan Gás, para ofertar o gás principalmente na região sudeste do Brasil, onde tem a maior demanda. Então, como é do conhecimento da maioria dos senhores, o Campo de Mexilhão está localizado no litoral paulista e a produção será enviada para Caraguatatuba. Chegando em Caraguatatuba, esse gás será processado na unidade de tratamento de gás Monteiro Lobato, localizada na fazenda Serramar. O nosso empreendimento se contextualiza aí e pretendemos implantar um duto de 6 polegadas e 19 quilômetros de extensão, ligando a UTGCA ao terminal de São Sebastião, em São Sebastião. C5+, é um produto não acabado. Ele é um condensado, tem mais ou menos esse aspecto. Aqui é um exemplo do condensado produzido no campo de Merluza. O sistema principal, como nós dissemos, é composto de um oleoduto de 19 km e 6 polegadas de diâmetro. Esse constitui o sistema dutoviário. Eventualmente, na falta desse sistema, contingencialmente, nós pretendemos fazer o transporte rodoviário. No início do licenciamento previsto somente para o TEBAR e como uma opção para aliviar o trânsito de caminhões na região, foi previsto também uma alternativa para a refinaria Henrique Lage na Revap. Esse sistema contingencial teria inicialmente 300 metros cúbicos, podendo chegar até 900 metros cúbicos, em torno de 30 carretas por dia. O objetivo, então, do oleoduto é levar esse condensado estabilizado para o terminal de São Sebastião. Aqui tem a macrolocalização do duto. Esses 19 quilômetros são compostos de uma faixa inicial de 1 quilômetro na própria fazenda Serramar, que é concomitante aqui a faixa de dutos que está sendo implantada para trazer o gás da plataforma até a unidade. Depois tem uma derivação com 9 quilômetros
em terra, passando basicamente aqui por pastos, né, campos, e temos aqui uma obra especial também, que é a construção de um túnel de 8 quilômetros sobre o Parque Estadual da Serra do Mar, para evitar esse impacto ambiental, e já sai aqui próximo ao Tebar, numa faixa já existente de 1 quilômetro do asfalto, já sai no próprio terminal. Aí são os dados do duto, como eu já falei, são 19 quilômetros, e a capacidade máxima de bombeio de 200 metros cúbicos por hora, que é compatível com a tancagem da UTGCA. Essa operação não é constante. O diâmetro 6 polegadas e a largura da faixa proposta de 30 metros, 160, considerando a área não edificável, 15 metros para cada lado. Os municípios atravessados são Caraguatatuba e São Sebastião, e as principais travessias são dos rios Pirassununga, Camburu, Rio Claro, Perequê e Perequê-Mirim. Então, como falamos, a transposição do Parque Estadual será feita com um túnel. Todos os dois emboques, tanto o emboque norte, que seria o início do túnel, quanto o final, eles estão localizados no município de São Sebastião. Aí foi uma proposta, durante o processo de licenciamento, no método executivo de construção do túnel, em que se prevê a introdução de uma janela, que seria em torno de 765 metros, e com isso nós poderíamos ter então quatro frentes de obra de escavação do túnel, duas pelos emboques e duas partindo do centro com acesso pela janela, que fica numa pedreira desativada. Aí está a foto da pedreira atualmente, seria o início dessa janela. O projeto conceitual, ele leva em consideração que a seção do túnel precisa de permitir o acesso de equipamentos de alta produtividade, permitindo a velocidade de escavação e remoção do material. Então, precisa entrar caminhões para retirar o material, a instalação de dutos de forma conveniente, incluindo também dutos de ventilação durante a construção do túnel, pista de acesso para futuras inspeções e manutenção, e espaço adicional para a instalação de futuros dutos. No caso, é uma obra que é estruturante. Aí tem um exemplo só com fotografias do método de escavação previsto, que é o método convencional, com a utilização de explosivos para desmonte e a remoção de material e depois a recomposição das paredes e sustentação aqui do túnel, previsto no projeto executivo de acordo com a geologia. Aí fica o aspecto final do túnel. Aqui é um exemplo de um túnel que temos em Aparados da Serra, do Rio Grande do Sul, em que o emboque é fechado e não permite o acesso de pessoas, cercado também, não permitindo o acesso de pessoas e ao túnel. Então, as fases do empreendimento, nós passamos pelo planejamento, projeto básico, e estamos no licenciamento ambiental. Posteriormente, as demais fases são de detalhamento do projeto executivo, liberação de faixa, construção e montagem propriamente dita e a próxima fase de operação e manutenção. Nós vamos passar então agora a nossa consultoria ambiental para relatar os estudos que foram feitos. Senhores conselheiros, presidentes, bom dia. Meu nome é Ricardo, trabalho na Mineral Engenharia e Meio Ambiente. Fizemos o estudo de impacto ambiental desse projeto. A ideia então é trazer algumas informações básicas sobre o que foi estudado e o processo de licenciamento. Esse processo de licenciamento, desde a entrega do IARIMAS, transcorreram alguns meses, foram solicitadas 5 complementações pelo DAIA, a maior parte delas relacionadas a uma mudança de projeto, a questão da janela que foi proposta. Ela tem a finalidade não só de acelerar a obra, como também de reduzir o transporte de material escavado pelo município de São Sebastião. Durante esse processo foram emitidos pareceres e certidões pelos municípios de São Sebastião e Caraguatatuba, DPRN, da EE e diversos outros órgãos que interferem no processo de licenciamento. Uma das grandes vantagens ambientais desse projeto é a proposta de travessia do Parque Estadual da Serra do Mar por um túnel com os emboques fora da área de jurisdição do parque, evitando então a travessia, como a gente pode ver nessa foto em perspectiva aqui, desse traçado por uma região aí protegida, com uma vegetação expressiva e jurisdicionada como um parque, né? Então, o traçado todo está praticamente em área plana, coberta por campos praticamente,
A maior propriedade atravessada é uma fazenda, a Fazenda Serra Mar, que tem lá sua cultura, sua atividade de pastoreio, e onde teríamos então a maior restrição ambiental, optou-se pela solução desse túnel. Essas fotos são do traçado, ele é um duto bastante curto, sua extensão total cerca de 19 quilômetros, sendo que 8 quilômetros em túnel. A gente pode ver o início dele aqui junto à unidade de tratamento de gás de Caraguatatuba. Ele começa acompanhando o mesmo traçado do duto que vai trazer produto da plataforma de Mexilhão para a unidade de tratamento. Essa é uma faixa de servidão já existente. E então toma rumo a São Sebastião por uma faixa nova. Podemos observar aqui áreas de pastagens, aqui tem feições dessas áreas como são, a feição normal dos cursos d'água atravessados por esse traçado. Continuando, observamos que grande parte do traçado são áreas de campo bastante planas. Aqui a travessia de um remanescente de vegetação, ele é transversal ao traçado, sendo impossível evitar, não há como desviar desse remanescente de vegetação. A travessia de áreas mais populosas, a gente pode observar que o duto procurou desviar de benfeitorias, ainda assim interferirá com algumas delas, haverá a necessidade de remoção de algumas benfeitorias. Essa é a área mais adensada em termos de população ao longo de todo o traçado, um pouco antes do emboque norte do túnel. Observa-se também aqui as curvas feitas pelo traçado, justamente procurando interferir o menos possível com essa área de ocupação humana já estabelecida. O trecho final do traçado, próximo ao terminal de São Sebastião da Petrobras, o Tebar, aonde ele sai do túnel, esse trecho tracejado aqui ainda é sob o túnel, o limite do Parque Estadual, então um emboque sul fora do Parque Estadual da Serra do Mar, muito próximo às instalações da Petrobras. A janela, então, tem previsão de ser feito o emboque na Pedreira Craffer, conforme foi mostrada a foto aí pelo Trigueiro. É uma área já bastante adequada para o emboque, né? A face de rocha já está exposta, vai permitir a redução do tempo de obras do túnel, que é o que impacta o cronograma dessa obra. O restante do túnel, do duto é bastante curto, bastante rápido de construir. E o grande mérito disso, então, é a diluição do tráfego para o escoamento do material escavado do túnel, uma quantidade grande de material, e a redução do impacto no sistema viário, que esse foi um impacto bastante demandado pela comunidade na época das audiências públicas, na época das campanhas de comunicação de esclarecimento para o município de São Sebastião e Caraguatatuba desse projeto. Essa é a localização do emboque junto da pedreira. Haverão áreas de bota-fora de material junto ao emboque. Aquelas cinco complementações, diversas delas foram relativas também às áreas escolhidas como áreas de bota-fora do material escavado. Embora esses bota-fora sejam temporários, porque esse material é um material de uso nobre para a região, é uma região que tem deficiência de oferta de material para construção civil, esse material pode ser aproveitado como rocha para construção, como pedra britada. Então são bota-fora temporários, mas a utilização desse material conforme a orientação dada pelo Departamento Nacional da Produção do Mineral, pode ser feita pelas municipalidades que se manifestarem interessadas nessa utilização, dentro de critérios estabelecidos pelo DNPM. Então, a Petrobras estocará de forma temporária esse material até que ele seja utilizado com cunho social por quem de interesse. A gente pode observar que as áreas selecionadas para bota-fora, em achuras amarelas, são áreas com restrição ambiental, seja pelo tipo de vegetação existente ou pela existência de áreas de proteção permanente junto aos cursos d'água. Esses emboques são na região norte, onde teria a maior quantidade, esses bota-fora são na região norte. Alguma coisa de bota-fora na região sul também, áreas definidas por esses bota-fora temporários. Aqui temos exemplo de como é esse material que sai da escavação do túnel. Esse é material da escavação de outro túnel feito pela Petrobras. O parecer do NPM dizendo que esse material pode ser destinado aí para uso social dentro de normas por ele estabelecidas. A faixa de servidão já possui o decreto de utilidade pública. Já foram apresentadas aí as características dela e vai ser estabelecida através de negociação direta com os proprietários do solo, a aquisição de uma licença de passagem, liberação de acesso, não é uma aquisição da terra. É feito cadastro dos proprietários, pesquisa de preço, avaliação da indenização, negociação e indenização.
São 23 propriedades atravessadas pelo duto, 17 benfeitorias afetadas, de diversas naturezas, tem casa de bomba de poço, chiqueiro, apenas áreas cobertas e algumas casas de alvenaria. O DAEE já emitiu aí autorização para travessia dos cursos d'água, foi publicada no Diário Oficial. Diversos usos são permitidos pela faixa de servidão depois de sua implantação. Grande importância são as atividades de pastagens. A gente vê que a maior parte dela já está recoberta por pastagem e o uso de pastoreio será permitido após a implantação do duto. Ou seja, a característica que se observa naquela região hoje vai permanecer e se observará depois da conclusão da fase de obras. 350 trabalhadores previstos para a fase de implantação. 20 de nível superior, 140 especializados, que são trabalhadores que normalmente acompanham a fase de obras, vão junto com as empreiteiras, constroem esse duto, depois vão construir duto em outros lugares, e 190 trabalhadores não especializados, com prazo previsto de 20 meses, principalmente em decorrência do túnel. Fotos da fase de implantação, esse é um duto de maior dimensão e maior extensão também, maior diâmetro, maior extensão, a abertura da faixa, a remoção da vegetação, desfile de dutos, acoplamento e soldagem da tubulação com inspeção de 100% das soldas, escavação da vala, assentamento da tubulação, recobrimento da tubulação com o material próprio escavado da vala, recomposição da faixa, sinalização. São previstos diversos programas ambientais, desde programas de comunicação social até programa de contratação e desmobilização da mão de obra, acompanhamento arqueológico. O parecer do DAEA trouxe mais diversos programas que devem ser incluídos nesse processo de licenciamento ambiental, para obtenção das licenças de instalação. A operação do duto será feita pela Transpetro, que opera os dutos da Petrobras, no seu sistema de gestão integrada, manutenção da faixa de duto, inspeção, garantia a integridade física dos dutos, os procedimentos operacionais, acionamento de bombas e válvulas, capacitação de recursos humanos, com destaque para os programas de gerenciamento de riscos e plano de ação de emergência. É transportado um produto inflamável, o C5+, com características aí de um óleo. Então, esses programas de gerenciamento de riscos para diminuir a possibilidade de ocorrência de um acidente e o plano de ação de emergência para que se possa agir no caso de um acidente ocorrer. Importante o PIG e a proteção catódica para evitar a corrosão do duto, o PIG instrumentado para verificar a integridade física do duto, se existe deformação, se existe corrosão, aumentando assim a segurança e garantindo a integridade da operação. Foi feito um estudo de análise de risco, de acordo com a norma da CETESP pertinente, seguindo todas as etapas aí de conhecimento do empreendimento, a identificação das hipóteses acidentais, feita todas as modelagens, e os riscos estão dentro dos padrões definidos pela CETESB, mesmo considerando os locais mais habitados nas imediações do traçado. As conclusões que a gente apresenta aqui são as conclusões do parecer do EME, que entende que é um empreendimento de utilidade pública, que são previstos programas ambientais adequados aos impactos, tanto propostos na fase do EIA quanto exigidos pela equipe que analisou, e que os órgãos pertinentes se manifestaram não havendo empecilho à implantação do projeto. Nós que fizemos o EIA entendemos que ele é ambientalmente viável e essa visão é corroborada aí pelo parecer do EME. Era essa as informações que tínhamos para passar a respeito do projeto. Muito obrigado. Está em discussão. Conselheiro Cortes, já pode fazer uso da palavra. Eu queria pedir um esclarecimento. Eu não consegui identificar durante a apresentação o programa de relocação de população e atividades econômicas compulsoriamente deslocadas. Queria saber se existe esse programa que, em poucas palavras, desse alguns detalhes sobre o que está previsto na forma de tratar os desapropriados e os expropriados, especialmente de que forma serão tratados os proprietários e inquilinos de imóveis comerciais. Conselheiro Hipólito. Esse empreendimento, ele vem sendo tratado
acompanhado pela comunidade ambientalista do Litoral Norte já há algum tempo. Isso é de conhecimento da Mineral, da Petrobras e até mesmo de alguns dos conselheiros aqui que estão mais próximos desse encaminhamento, dessa tramitação toda. Na verdade, é bom da gente lembrar que este produto, o C5+, esse condensado aí que foi demonstrado, que é objeto desse licenciamento, né, o transporte dele, ele é um dos produtos que vem da Unidade de Tratamento de Gás de Caraguá, cujo licenciamento é do IBAMA. Até por isso, alguns dos senhores conselheiros não tiveram um acesso maior a todo esse licenciamento que aconteceu no âmbito federal. E é importante a gente lembrar que fez parte desse licenciamento uma grita ambientalista muito antiga, que era de evitar dentro da passagem de dutos, tanto do gasoduto em direção a Taubaté, quanto desse C5+, que fosse evitado qualquer tipo de desmatamento, especialmente no Parque Estadual da Serra do Mar, na Mata Atlântica e tudo mais. E a Petrobras, na UTG, em relação ao gasoduto seguindo para Taubaté, que foi o outro licenciamento, fez uma espécie de um túnel, uma espécie de um shaft de elevador, que fez com que evitasse com que a encosta principal ali da Serra do Mar fosse desmatada e houvesse a passagem de dutos. Nesse empreendimento agora, sobre a nossa análise, está acontecendo basicamente a mesma coisa. Exatamente naquele trecho em que você teria o maciço de Mata Atlântica e de Parque Estadual da Serra do Mar, o projeto prevê um túnel de 8 quilômetros, que, de uma certa forma, e de uma maneira bem interessante, prevê aí um desmatamento pequeno, mas se a gente fosse imaginar que aquilo fosse passar por superfície, com certeza o desmatamento ia ser muito maior, abriria uma outra faixa de dutos, um problema que nós assistimos lá com as atuais faixas de dutos da Petrobras, e que são vetores de ocupação para palmiteiro, grileiro, entre outros eiros que tomam conta da nossa Mata Atlântica, biopiratas e tudo mais. Então, esse empreendimento, ele além de ser interessante nesse ponto de vista, ele atende a uma antiga reivindicação nossa, para que se reduzisse ao máximo as áreas de intervenção de Mata Atlântica. E mostra inclusive para a Companhia Docas de São Sebastião, que é possível fazer um contorno rodoviário por debaixo da terra, para evitar que isso também aconteça caso tivéssemos um anel viário. Mas mais do que isso, de repente mostra que essa região tem uma vocação dutoviária para transporte energético e tudo mais, que hoje, com as cautelas que a gente prevê aqui, ou pretende pugnar aqui nesse empreendimento, pode vir a mostrar que aquela região é muito mais para passagem dutoviária do que rodoviária, como se pretende com o nefasto plano de ampliação do Porto de São Sebastião. Mas, em relação ao empreendimento, eu tenho algumas considerações a fazer. A principal delas é um esclarecimento que eu pediria ao Simons para que fosse esclarecido algumas coisas em relação, por exemplo, ao sistema de contingenciamento, que prevê aí um aumento de 30 carretas quando em operação. E aí a minha dúvida é a seguinte: se mesmo com o duto em funcionamento, esse sistema de contingenciamento entra em ação ele está previsto para que você tenha transporte serra acima e evite o transporte ali pelo C5+, via Tebar, ou se isso vai ser uma coisa mais usual do empreendimento? Essa é uma dúvida que eu tenho, depois você me explica. A janela, em relação à janela, né, nós vimos ali que tem dois emboques e aquele trecho no meio do empreendimento, que é tido como janela para aceleração das obras, ele diminui o tempo, mas, de certa forma, de que forma isso impacta o trânsito local? Essa é uma observação também, peço que você esclareça aí, para que a gente também entenda que aquilo ali está numa zona urbana. E enquanto você opera nos dois emboques com bota-foras, de repente ali você está numa zona que, se houver influência no tráfego local, isso pode trazer problemas. E eu gostaria, eu não sei se já é o momento, mas eu queria encaminhar uma sugestão
para que ficasse constando aqui do... Isso é para mim, Germano? É, sim. Tá. Então eu posso fazer a sugestão de encaminhamento depois? Depois ele esclarece, depois a gente solicita os encaminhamentos? Tá bom, tá bom. Conselheiro Ricardo? Bom, complementando o que o Eduardo falou, eu acho importante a gente destacar que, inclusive, no projeto original ali de licenciamento do Mexilhão, essa não era a solução proposta, isso foi uma solução que chegou depois, através de negociação da comunidade com o empreendedor, tá? De maneira a ter menos impacto. Originalmente esse 5+ seria levado por dutos submarinos, quer dizer, a solução a que nós chegamos aqui encareceu a obra para o empreendedor, mas foi feito no sentido de dar mais segurança e menor impacto. Então, por um lado, eu quero reforçar a disposição que no caso a Petrobras teve de negociação, mas eu quero destacar que principalmente o relatório da Fundação Florestal, ela não aprova o empreendimento e as medidas compensatórias da maneira como estão apresentadas. Eu quero aqui ler um trecho curto. Destaca-se, portanto, que as medidas apresentadas para os impactos do meio antrópico na fase de planejamento, implantação e operação do empreendimento são, em grande parte, superficiais, limitadas e inadequadas para a devida neutralização do fator potencial gerador de cada impacto, conforme a metodologia do estudo propõe. Tem vários outros trechos do relatório da Fundação Florestal que vão na mesma linha. Por exemplo, há um equívoco flagrante quando o EIA propõe um programa de comunicação social somente à população localizada na área diretamente afetada, considerando as diversas expectativas de geração de trabalho e renda em populações cuja procedência não se limita à região. Quer dizer, a gente lendo com cuidado, e eu não vou me estender aqui, esse relatório da Fundação Florestal, elaborado pelo Núcleo São Sebastião do Parque Estadual da Serra do Mar, a gente vai ver que ele não está dando, digamos, o aval que foi dito que daria. E aí estabelece uma série, uma lista longa de medidas, e essa é a preocupação que a gente traz aqui, na medida em que o relatório da CETESB diz que, por ocasião da licença de instalação, deve-se apresentar a manifestação da Fundação Florestal sobre o atendimento a esse parecer técnico. O nosso entendimento é que vários desses impactos e várias das medidas propostas no relatório da Fundação Florestal deveriam estar sendo adotadas já antes da licença de instalação. Fábio Dibi, último. Conselheiro Clério, depois nós daremos a palavra ao empreendedor e consultor para as respostas. Bom, eu tenho algumas questões a fazer, mas antes eu gostaria de começar dizendo que tem um ditado antigo que diz: dos males o menor. Eu digo isso porque eu, obviamente, conheço todo mundo conhece da competência da Petrobras para fazer negócios, mas está na hora de começar a pensar em negócios alternativos em termos de energia. E eu sou um daqueles críticos aí dessa história de pré-sal, mas como a gente tem essa possibilidade de fazer um empreendimento muito menos invasivo, como é o caso desse, eu acho que essa não é só uma questão da gente saudar essa nova iniciativa, mas eu acho até mesmo que é uma parte de obrigação da Petrobras de procurar a melhor alternativa tecnológica para se fazer isso. Então, eu acho que ela está fazendo o que ela tem que fazer mesmo. Mas, enfim, fora essa questão, eu gostaria de fazer algumas indagações a respeito dos bota-fora. Eu não sei se eu entendi bem, mas me parece que os bota-fora estão em áreas que possuem algum tipo de restrição ambiental. E pela foto que eu vi, pela imagem que eu vi ali rapidamente, alguns deles não estavam vegetados ou tinham corte raso. Eu não sei se eu estou correto ou não. Eu gostaria de entender se eles estão já com corte raso, existe a restrição ambiental ainda que não tenha vegetação, ou se vai haver supressão de vegetação nesses bota-fora, que são 5 e algumas áreas me parece que eram grandes, né? Então eu gostaria de saber se vai haver supressão de vegetação nesses bota-fora, qual é a forma de compensação, se vai ser no mesmo local, de acordo com a nova lei aí da Mata Atlântica, que vai ser possível disso acontecer ou não, porque ali é uma área bastante restrita, não tem muito espaço para isso, estou imaginando eu. Uma outra questão que eu levanto, eu vi um decreto ali do DAE com relação à outorga, não sei se era com relação à outorga ou a possibilidade da transposição que vocês falaram. Mas essa publicação de área oficial, que estava ali, o decreto 41.250 de 96, precede pelo menos em 11 anos essa possível transposição. Eu gostaria de saber se
essa transposição tem uma autorização recente e se essa antiga é válida para essa, essa invasão que vai ser feita agora, invasão no sentido de ser invasivo, né? É, uma outra questão que eu chamo a atenção, eu não vi o decreto de utilidade pública, eu gostaria de saber o número dele e de quem é. Você não mostrou ali, estava sem número o decreto, fiquei curioso por conta disso, né? Ele já existe, o decreto? E é sem número? Ah, tá. E decreto é estadual? É, faça sua pergunta, depois ele vai ter um momento para responder. Sim, e decreto, eu quero saber se é de ordem do Estado ou utilidade pública municipal. Isso que eu gostaria de saber, tá? Basicamente era isso. São essas as questões. Vocês dois estão em dobradinha, ainda querem falar duas vezes? Né? É, isso aí. Eles estão em dobradinha, o titular e o suplente. Mas fique atento, só um de nós vai votar e vai ser o Fábio. Eu vou estar muito atento. É... Não pode contar em dobro. Sobre a história da, da Brita, porque a gente ia fazer encaminhamento, e um dos encaminhamentos que a gente ia fazer era que se adotasse integralmente o parecer da Fundação Florestal, que foi extremamente cuidadoso em muitos aspectos. E um dos aspectos toca num, numa, numa colocação do Fábio, e aí aproveitando quando o Cardo for dar uma palavrinha para a gente aí, é, que tem lá, sobre a utilização de recursos naturais provenientes da unidade de conservação, sugerimos que a destinação do material rochoso, que é a brita, retirada durante a abertura do túnel, atenda prioritariamente às demandas do Parque Estadual da Serra do Mar e do Parque Estadual de Ilhabela, no que tange melhoria de leitos carroçáveis das estradas parque, que hoje passam por problemas seríssimos. Essa chuva fora de época que deu em julho aí fez com que, por exemplo, a estrada parque lá do Parque Estadual da Ilhabela fosse interrompida e uma das recomendações sugeridas pela Fundação Florestal é que fosse utilizado esse material lá. Mas a ideia é que, já adiantando um pouco o encaminhamento, é que houvesse o atendimento dessas recomendações da Fundação Florestal, já que o texto aqui ele pede que, por ocasião da solicitação de licença ambiental de instalação, não na prévia, mas na instalação, fosse apresentada a manifestação da Fundação Florestal. A gente precisa mudar essa redação e sugerimos aqui que seja atendida a manifestação da Fundação Florestal sobre o cumprimento de todas as exigências do parecer técnico do núcleo que está exarado aqui. A gente pode depois detalhar algumas coisas dele. Eu peço sua permissão para depois destacar apenas alguns pontos dele. Você já pode até redigir a nova proposta, a emenda que você quer. Está pronto. Por favor. Prontinho. Conselheiro Clério. Sem dúvida, é um meio de transporte mais seguro e mais econômico do que o transporte viário, né? Mas, por falar em segurança, além do plano de monitoramento que certamente existe, que já foi mencionado aqui, eu creio que seria necessário também que, até por ser de interesse também do empreendedor, providenciar a averbação do cartório de registro de imóveis da servidão de passagem que será estabelecida. Principalmente daqueles casos em que a indenização será acertada extrajudicialmente. Talvez fosse o caso de incluir como uma das condições para a LO, né, a comprovação de que foi feita a averbação da servidão. Isso é importante para que os novos adquirentes, futuros adquirentes dos imóveis, saibam que ali existe uma servidão de passagem e que tem que observar algumas restrições de uso do imóvel. Conselheira Helena. Eu tenho algumas observações e já proposta de onde isso entra lá na lista de exigências, né? A primeira preocupação que eu tenho é com relação a gente tem que coibir e evitar o uso de espécies invasoras para proteção de taludes e recobrimento de áreas. Então, acho que isso precisaria ficar expresso aqui. Isso eu remeto lá para a exigência número 7. Tem uma exigência aqui de apresentação de autorização do DPRN, que considerando a unificação do licenciamento, deve ser suprimida, porque isso hoje não é mais não faz sentido. Eu tenho uma preocupação também com o programa de revegetação, que há aqui a indicação que o relatório conclusivo deverá ser apresentado para a fase de LI, e na LO estabelece um prazo de 2 anos para acompanhamento. Eu acho que esse prazo é insuficiente, eu acho que a gente deveria deixar o acompanhamento enquanto ele for necessário, ou até que alguém ateste que aquela área de fato
a vegetação foi recomposta. 2 anos provavelmente não serão suficientes. Então são 3 propostas já para de 3, 4 exigências e no momento oportuno eu sugiro. Peço a Helena que já redija também as emendas para poder na hora ficar mais fácil. Conselheiro Mauro Wilker. Eu queria saber se o programa de controle de risco de desocupação está restrito à população do entorno ou se é da região. Ok, muito obrigado. Com a palavra o Trigueiro e o Ricardo Simonsen para as respostas. Em relação ao transporte contingencial, não é interesse nosso utilizar esse transporte. Ele fica como uma alternativa, porque o produto C5+, ele não é o produto principal da unidade de tratamento de gás. O produto principal, na realidade, é o gás especificado, que se não conseguirmos especificar o gás, tem um impacto econômico muito grande. Então, no período de vida útil do empreendimento, como defasou e o licenciamento do C5+, ele ficou defasado em relação às obras da UTGCA, possivelmente nós iremos utilizar o sistema contingencial no início da operação, e aí a previsão inicial é de 300 metros cúbicos, mas tão logo o sistema dutoviário esteja em condições de operação, com a licença de operação, é nossa intenção operar com ele. Eventuais manutenções de pequena monta, numa manutenção corretiva de 1 semana, 10 dias, a UTGCA tem capacidade de armazenar esse duto, não haveria necessidade de acionar o transporte rodoviário, numa contingência de manutenção do duto. Somente com um prazo maior, aí sim, esse modal poderia ser acionado. Mas não é interesse nosso, até porque ele tem um custo maior de operação. E verificando as manutenções normais, não seria necessário. Com relação à interferência com benfeitorias e com atividades comerciais, não foram identificadas atividades comerciais. A questão de remoção de benfeitorias, realocação e indenização, ela tem os seus procedimentos bastante definidos, inclusive em termos de NBR, a forma de avaliação de propriedades rurais, propriedades urbanas, benfeitorias, seja das mais diversas naturezas. A Petrobras tem que seguir esses critérios para avaliação. Uma das exigências do parecer técnico é com relação a comprovar a negociação aí com os superficiários para o estabelecimento da faixa de servidão, para então que se possa dar andamento à implantação do empreendimento. Então, a Petrobras terá que exercer, que pôr em prática essa negociação com os proprietários para depois poder implementar a obra. Com a questão das áreas de Botafora, as glebas selecionadas, a parte das glebas que apresentam alguma restrição ambiental não foram consideradas para a deposição do material. Então, o que se apresentou aí foi o formato da gleba, o limite da gleba, e achurado em amarelo a parte daquela gleba que apresenta restrição ambiental, que não será utilizada para o Botafora. Ou seja, uma gleba de uma área X vai ser possível aproveitar 50%, 60% dessa área, porque o restante dessa gleba tem restrição ambiental. Haverá, sim, supressão de árvores isoladas nessa área desprovida de maciço de vegetação dessa gleba. São áreas recobertas mais por campos e que tem um ou outro indivíduo arbóreo que terá que ser removido para a implantação do Botafora. Tem mais alguma dúvida? O decreto de utilidade pública é um decreto federal e ele foi publicado como decreto sem número mesmo. Isso nós questionamos na época também, não entendemos isso, mas é assim que ele está publicado no Diário Oficial como decreto de utilidade pública sem número. Às vezes sai do Estado também decreto só com a data, decreto de e a data do dia no Diário Oficial e não sai número. Ele é federal. É federal. O do DAE é recente, é de alguns meses atrás, foi ao longo do processo de licenciamento. Não, nós mostramos aí o Diário Oficial. Em relação à questão de averbação na escritura, isso
da faixa de servidão. Isso já é uma prática comum, já é normal nos processos de liberação e desapropriação de faixas, a averbação e registro em cartório. Então isso é uma prática normal. Estou sem a data do decreto do DAE. Ele se remete ao decreto de 96, que é o que lhe dá autonomia para fazer esse decreto de servidão. Mas ele é recente, é de 3 meses atrás, alguma coisa assim. Foi durante o processo de licenciamento que ele foi exarado. Observação, o seu colega falou que é uma prática normal de fazer as averbações, a gente entende, pelo que eu entendi que o Cléber perguntou, ou mesmo condicionou, ou buscou criar uma condicionante, é para que isso seja realizado antes da concessão da licença de operação. Me parece que foi essa a sua observação, né? Sim, já é uma condição para a licença de instalação a negociação ou pagamento das indenizações, que é uma coisa. Outra é a averbação no cartório de registro de imóveis, a servidão de passagem. O proprietário poderia fazer, ou o maior interessado, entendo, é o empreendedor. Né? E colocaria isso como uma exigência, talvez, para a LO. Comprovação da averbação no cartório de registro de imóveis, da servidão de passagem. Pelo menos aqueles casos em que a indenização foi acertada extrajudicialmente. Se o proprietário não concordar com a proposta e houver uma judicialização, é certo que isso dependerá de uma decisão judicial. Ubirajara, por favor. Conselheiro. Eu peço que aqueles que fizeram propostas, por favor, redijam-nas e me passem para que eu possa, depois da hora da votação. Eu queria esclarecer, até para efeitos de objetivar um pouco o nosso tempo, nosso trabalho aqui, essa questão ela é regrada. E o maior interessado de legalizar essa situação do ponto de vista em relação à propriedade e à servidão que vai ser feita é a Petrobras. Então, obviamente, ela não pode intervir em nenhuma área desde que isso não esteja documentado e registrado em cartório, tá? Então, eu acho que a gente poderia não se preocupar com isso aqui. Acho que até uma resolução do Consema nesse sentido é um negócio meio... Não tem muito cabimento, tá certo? Porque, do ponto de vista da operação, inclusive, do duto, a Petrobras só consegue fazer se ela tiver, ao longo de toda a passagem do duto, a documentação equacionada aos proprietários. Senão, ela não consegue nem chegar na área, quer dizer... Isso é óbvio, ela adquire aquilo por um preço, tá? Inclusive existem procedimentos para quando a titulação da área não é documentalmente regularizada, e ela tem todo um caminho para oficializar isso perante o juiz tem que autorizar, quer dizer, não é uma exigência de âmbito ambiental, isso é uma questão legal, jurídica e de direito. E está vinculada ao decreto de declaração de utilidade pública da faixa. Então, eu acho que essa, só para esclarecer, eu acho que nós não precisamos entrar nesse mérito, isso é uma coisa óbvia. É como eu construir uma casa num terreno que não é meu, quer dizer, isso é um negócio meio... Mas também é óbvio a indenização, e consta como a exigência para a LI. Eu acho que é uma questão que envolve segurança e envolve publicidade daquela restrição de uso para os futuros adquirentes do imóvel. Pois não, agora, uma coisa é a indenização, é a permissão do proprietário que se faça a obra. Outra é fazer constar no registro de imóveis que existe aquela servidão de passagem. Tudo isso. Embora seja uma exigência de lei, nem todas as exigências legais são cumpridas. Se forem colocadas como exigência para a LO, certamente serão cumpridas. Não há nenhuma desconfiança quanto ao comportamento, à postura da Petrobras. É que nós estamos discutindo exigências que envolvem segurança e cumprimento da legislação, não há nenhum problema, não haveria nenhuma dificuldade de cumprir mais essa. Não é nenhum detalhe sem importância. Não é sem importância. A questão é que é redundante e não, eu acho que não cabe isso aqui. Quer dizer, isso acontece em linha de transmissão, isso acontece em estrada, isso acontece em gasoduto, em oleoduto. Quer dizer, isso é um procedimento, eu só estou dando um esclarecimento,
toda a área de infraestrutura, um duto de saneamento, numa adução de água. Quer dizer, isso é um procedimento já extensamente, né, regrado, disciplinado, e que eu acho que o Consema podia se abster de falar sobre isso, porque isso é meio óbvio. Eu só quis dar um esclarecimento. Tudo bem. E o secretário de Saneamento e Energia, conselheiro Birajara, bem-vindo. O senhor pode encaminhar a sua proposta, ela será, obviamente, será votada. Tá, ok. Bom, não tenho mais inscritos para fazer. Você tem esclarecimento a dar ainda? Senhor secretário, eu pediria a intervenção aqui do nosso coordenador de licenciamento ambiental, Marcos Vinícius. Ah, bom dia a todos. Bom dia, doutor Pedro. Cumprimento todos na mesa. Eu sou Marcos Vinícius, da área corporativa da Petrobras. Nós prestamos apoio a todas as áreas de negócio no que respeita aos processos de licenciamento, inclusive. Eu gostaria de pleitear ao Consema que estamos de acordo com as exigências, com as colocações da Fundação Florestal, mas que, sob risco da disponibilização de gás para o Estado de São Paulo, que precisamos rapidamente, isso já dito pela nossa secretária de Energia aqui do Estado, que essas condicionantes fossem vinculadas à licença de instalação. Ou seja, o que foi colocado pelo Núcleo São Sebastião no que respeita às obrigações de fazer, que ficassem para a licença de instalação, como já havíamos inicialmente negociado com a CETESB. Era apenas isso. Muito obrigado. As propostas de emendas, por favor. Mas eu tenho que votar. Tem duas aqui, Germano, que já estão redigidas. E se você quiser, eu posso ler e te entrego. Tá bom. Uma é no item 2, no item 2 da conclusão, em que a gente altera um pouquinho a redação para que fique constando da seguinte forma: atender a manifestação da Fundação Florestal sobre o cumprimento de todas as exigências do parecer técnico do Núcleo São Sebastião do Parque, de 2/4/2009, despacho de 8/7/09. Tá ali nas folhas... para ele ir, para ficar mais claro para ele, ele tem que atender, não apenas apresentar. Isso. E uma outra colocação em relação à compensação ambiental, que está disposta no item 2, as folhas 60-68, uma folha antes dessa, do parecer, que a redação não está clara em relação à compensação ambiental e a destinação das verbas, porque está constando lá destinados às seguintes unidades de conservação de proteção integral: Parque Estadual da Serra do Mar e Parque Estadual de Ilhabela. Como o Parque Estadual de Serra do Mar tem vários núcleos e este é um empreendimento que está integralmente no núcleo São Sebastião, sugere-se que fique constando na redação Parque Estadual da Serra do Mar, núcleo São Sebastião e Parque Estadual da Ilhabela, nas proporções já colocadas no levantamento. Então, são essas duas solicitações de inclusão que a gente coloca aqui. Eu não vi se o Ricardo respondeu para mim sobre a história do aumento do trânsito lá em relação à janela e aquela história do sistema de contingenciamento em relação ao transporte do C5+ por caminhões, e aonde que a gente pode colocar aqui uma elaboração de um plano APEL nos mesmos níveis que a gente tem o plano APEL lá para o terminal do Tebar, para uma mobilização, uma educação daquela comunidade em relação ao eventual sinistro na área da passagem do C5+. Os programas ambientais apresentados no EI, eles são a nível conceitual, como é natural nessa fase de licenciamento. Eles são detalhados na etapa posterior, no plano básico ambiental. Uma das exigências que foi bastante demandada durante a fase de complementações é a questão de um programa de gerenciamento de impactos no tráfego viário na região. Quer dizer, tem uma preocupação grande do DAIA nesse sentido, do empreendedor também. Esse sistema contingencial, como foi apresentado pelo Trigueiro, não é a ideia que ele seja utilizado, ele vai ser utilizado em casos de contingência. E ainda assim sabemos que o tráfego na região é delicado, principalmente ali para a área urbana de São Sebastião, né? Como os próprios moradores de São Sebastião se chamam, moradores de uma cidade de uma via só, né? E que o tráfego de caminhões ali traria impactos bastante complicados. A abertura da janela
ela está anterior a essa área urbana mais adensada de São Sebastião. Então ela permitiria o escoamento dessas áreas para Botafora, impactando menos na área urbana de São Sebastião. Essa é uma das grandes vantagens dessa janela. Quer dizer, em vez de sair uma grande quantidade de material pelo emboque sul, que sai ali por trás do Tebar e aí sim diretamente na área urbana de São Sebastião, seria possível que parte desse material escavado da janela fosse para os Botaforas da área norte, que tem uma facilidade de tráfego maior, inclusive por vias de menos utilização. Qual era a outra demanda, Eduardo, por favor? Do APEL. Também a fase de detalhamento desses programas será feita na fase de plano básico ambiental. É evidente que todo o sistema de transporte dutoviário tem o APEL, simulados com a comunidade e assim por diante. Quer dizer, é importante que isso seja implementado e na fase de plano básico ambiental será detalhado dessa forma. Helena, as suas. Está escrevendo, é? Você pode falar e me passar? Bom, portanto, parece que... Depende de alguma emenda, por favor. Por favor. É uma coisa que a gente já discutiu aqui, no caso da Cusipa, salvo engano, que eu acho que tem que ser... Eu até supus que isso fosse já tivesse sido incorporado pela CETESB, mas... A minha sugestão é de caráter geral para que se conste, onde couber, o seguinte: toda vez que está escrito assim, apresentar, não sei o quê, apresentar papel, é apresentar para análise e aprovação. Essa é uma sugestão que vale para naqueles que couber, porque às vezes tem de fato alguns que apresentar alguma coisa concreta, mas só para não ficar aquela impressão de que. Né, doutor Marcelo? O senhor já está colado nisso. Né? Porque senão o cara entrega qualquer papel lá escrito The Books on the Table e pronto. E não é isso que a gente quer aqui. Né? Então é apresentar para análise e aprovação. Peço, portanto, a área de licenciamento da CETESB que me aponte onde cabe, como eu disse, onde couber, para poder, na hora que soltar a deliberação, fazer a modificação. Tá bom? Então, pode ser em seguida. Não parece que haja nenhuma contestação com essas propostas de emenda até agora. Hã? Ninguém? O clero já passou a sua também? Ah, tá. Ricardo, tem mais? Tá, deixa eu levantar uma questão. Ainda que eu entenda e concorde em parte com a preocupação manifestada pelo Vinícius, quer dizer, se a gente for querer que todas essas questões levantadas pela Fundação Florestal fossem atendidas na licença prévia, isso criaria uma série de dificuldades e eu compreendo isso. Por outro lado, eu acho importante destacar que algumas das coisas levantadas, alguns dos itens elencados pelo gestor dessa unidade de conservação, se não forem iniciados imediatamente, perdem o sentido. Coloco um exemplo. Por exemplo, quando a gente vai falar do monitoramento ambiental da bacia do rio Juqueriquerê, ele levanta a necessidade, essa é uma antiga reivindicação, você conhece o nosso amigo Fredê, né, chamado pelo apelido, da implantação ou contratação de um projeto de monitoramento aéreo e terrestre para a bacia, na perspectiva de identificação e gestão preventiva de alterações ambientais que possam ocorrer, assim como a proposta de diagnósticos, implementação de programas, etc, etc, etc. Quer dizer, aí a gente tem que ter uma fineza, e a gente estava discutindo isso aqui antes da reunião, não dá para, aí a CETESB nem pôde elencar item por item de tudo isso aqui, porque senão fica uma coisa muito exaustiva. Por outro lado, alguns desses itens têm que ser atendidos antes do início, porque senão perde sentido. E eu não sei, gostaria de pedir sugestão aos companheiros todos, que encaminhamento propor, sem que a gente tenha que entrar numa coisa exaustiva, para que possa ser separado o joio do trigo nesse momento. Diga, Fábio. Oi? Sim. Vamos ver a área que se fez o parecer aqui. Iraci. Não sei se eu entendi sua dúvida, mas todas essas exigências nós colocamos para serem apresentadas antes do início das obras, antes da emissão da LI. Não atende a sua preocupação? Então, assim, isso significa que nenhuma obra
vai ter início antes da apresentação das exigências. Isto é, do cumprimento daquilo que deve ser realizado antes da LI ser concedida. A licença de instalação só será concedida após o parecer da Fundação Florestal aprovando essas medidas apresentadas. Iraci, a gente estava discutindo logo na entrada aqui, antes de começar a sessão, me pareceu, pelo que a gente estava conversando, né, Helena, que não foi essa a informação que ficou ali veiculando. Que somente o cumprimento integral de todas elas é que permitiria a concessão aí da licença de instalação. Não foi isso que ficou claro para a gente ali. Ficou claro que algumas sim seriam atendidas antes e outras depois. Por isso, acho que a intervenção do Ricardo agora. E aí me chamou a atenção um caso específico que talvez essa questão da qualidade do corpo d'água, talvez seja melhor eu ter um monitoramento anterior, obviamente, para saber a qualidade dele e ter um parâmetro amanhã para saber se ele teve um problema posterior. Aí me parece totalmente cabível a observação dele, em casos como esse. Eu preciso saber a qualidade do hoje para saber o que vai acontecer amanhã. Se eu começar a colher elementos depois de uma eventual degradação, o elemento que eu vou ter, ele vai partir por baixo, né? Eu acho que é uma situação complicada. Mas, a rigor, ele pode fazer esse V0, ele pode fazer daqui, sei lá, 6 meses, por exemplo, mas, de qualquer forma, sim, vai ser antes de qualquer obra, qualquer intervenção. Só posso colocar uma pergunta? Reforçando até o que eu digo antes, acho que talvez fosse importante depois o Vinícius poder esclarecer para a gente isso aqui. Assim, é importante que essa obra seja realizada. Nós estamos aqui querendo ser ambientalistas xiitas e atrasar. Não. Inclusive, como morador da região, como cidadão, enquanto não tivermos esse duto, nós vamos ficar com os caminhões trafegando. Então, é interesse que essa obra seja realizada. Só não está claro para mim. Se aqui está falando apresentar manifestação da Fundação por ocasião da solicitação de licença ambiental de instalação. Quer dizer que antes dessa licença não vai ser feito nada, nenhuma intervenção de nenhuma espécie. Exatamente. Com a licença de operação, me esclareça para depois ficar bem. E se tiver alguma intervenção. Se é assim, por que a preocupação dele é de não ter nada antes? É isso que eu não entendo. Nossa preocupação é ter prévia. Antes da licença prévia. Ele vai apresentar, para pedir a LI, ele vai apresentar a informação da Fundação Florestal dizendo que ele atendeu a contento todas aquelas questões. É óbvio que ele não vai poder tomar a providência no dia que ele vai pedir a LI. Ele vai ter que começar desde já, para quando ele tiver detalhado os projetos executivos e tiver em condição de pedir a LI, ele também demonstrar que cumpriu isso. Há um prazo entre a LP e a LI, exatamente para ele executar o que foi combinado, que foi exigido. Acho que não há problema. Perfeito. Eu não sou técnico da área, mas me esclarece uma dúvida, então. Eu acredito que eu deva ter um histórico mínimo. Vou pegar como exemplo de novo um corpo hídrico. Eu devo ter um histórico mínimo, sei lá, de 1 ano, de 6 meses, ou de 3 meses, eu não sou técnico da área, para eu poder atestar a qualidade daquele corpo hídrico. Né? Então, será que isso está sendo respeitado? Eu não sei quanto é esse tempo que leva, ou pode vir a levar aqui dentro, eventual nova exigência que vocês façam, para que se comece, ou para que se entregue aí, ou se conceda uma licença de instalação. Né? Tem que ter uma garantia de que esse prazo mínimo seja atendido. Esse monitoramento é exigido para a gente poder avaliar as interferências do empreendimento total. Então, se ele começar a medição hoje ou amanhã, assim, acho que não importa. O importante é assim, ele não pode pôr uma máquina no local, não pode fazer nenhuma intervenção sem antes ter aprovação da fundação e de todos os outros itens que estão solicitados. Entendeu? Eu acho que importa. Importa, sim, porque se eu estou monitorando um corpo hídrico e você tem aí a concessão da licença de instalação, ele começa amanhã a fazer algum tipo de atividade que venha a degradar esse corpo hídrico, por exemplo, qual vai ser o parâmetro para fazer a comparação? Quem fez a exigência saberá dizer se foi o atendimento cumpriu ou não ao que exigiu. Eu que pensei. Um esclarecimento? Só um instantinho. Ah, diga, Nancy. Não, eu penso que nós não podemos deixar de ter presente que as licenças
a própria expressão, o vocábulo, acho que traz o conceito. É instalação. Você não começa obra previamente. Licença de operação. Só começa, nesse momento, a funcionar, a operar. Então, antes da... Ele não pode fazer uma obra desde já, por isso a instalação. Então, talvez, na ânsia de nós nos de precaver, a gente esteja antecipando alguns momentos. Essa é a minha colocação. Só com relação à qualidade da água, na fase de elaboração do diagnóstico ambiental, foram coletadas amostras da qualidade da água, os resultados constam no EIA, então a gente já tem aí o que se chama de background, de branco, que permite comparação com a fase início das obras. Justo, interessante, bem colocado. Bom, Helena, você quer ler as suas propostas de emenda para ver se sobre elas há concordância também e votarmos o parecer? Na exigência número 7, ela é bastante extensa, ela diz: apresentar detalhamento do programa de revegetação e recuperação de áreas degradadas, contemplando, no mínimo, a reconformação e recomposição vegetal de todas as áreas afetadas, tal. Isso manteria inalterado. A minha proposta é substituir esse trecho que eu vou ler agora, que é incluir estudo de viabilidade da utilização de gramíneas nativas para a recomposição da faixa de dutos, considerando, no mínimo, a capacidade de proteção contra processos erosivos e a disponibilidade de sementes no mercado. Essa parte que eu li, eu gostaria de substituir por utilizar gramíneas nativas para a recomposição da faixa de dutos e proteção contra processos erosivos, admitindo-se o uso de braquiária apenas nos locais em que a faixa de duto corte área já recoberta por essa espécie. Eu acho que a gente não pode ficar dependendo do estudo de viabilidade. Acho que onde não tem braquiária, nós não podemos deixar implantar a espécie exótica invasora. E a próxima exigência é a exigência 82, que está lá na fase já de licença de operação, na última página do parecer. Está lá dito que apresentar relatórios anuais de acompanhamento do programa de reposição florestal nos dois primeiros anos de operação do empreendimento. E a minha proposta é substituir essa exigência por apresentar relatórios anuais de acompanhamento do programa de reposição florestal até que seja comprovado o restabelecimento dos processos ecológicos que assegurem a sustentabilidade ecológica das áreas restauradas. É isso. Vejo que as pessoas estão assentindo com a cabeça, todo mundo concordando. Só temos mais uma, que é a proposta do Dr. Clério, que é aquela para a qual foi dado o esclarecimento Birajara, por ocasião da licença de operação, comprovar a verbação no respectivo cartório de registro de imóveis das servidões de passagem relativas aos imóveis atingidos por esta restrição de uso, salvo aquelas que forem objeto de processo judicial. Alguma contestação anunciada do Birajara? Não, eu só queria acrescentar. As suas já estão aqui, aquela da São Sebastião, né? Oh, desculpe, o núcleo, como é que é? Atender a manifestação da Fundação Florestal sobre o cumprimento de todas as exigências do parecer técnico, é isso? Item 2. E depois, no que se refere à compensação, o item 2 também é que ele pede que seja clarificada a questão do Parque Estadual da Serra do Mar, núcleo São Sebastião. Está claro? Germano, tá, se me permite. De todas essas joio e trigo que o Ricardo mencionou agora há pouco aqui, que é complicado para colocar nesse momento de licença prévia, se há alguma possibilidade da gente, pelo menos em relação à implantação que está dentro do parecer da Fundação Florestal, que é a necessidade de implantação e contratação de projeto de monitoramento da RTS para aquela bacia, na perspectiva de gestão preventiva de alterações ambientais. Se fosse possível a gente colocar isso já como uma exigência imediata, seria legal, seria interessante. Que seria uma forma, inclusive, de contemplar o que o Fábio está pugnando também. Por favor, você pode ler novamente? É um trecho do parecer da Fundação Florestal que fala em relação ao plano de monitoramento ambiental da bacia do Juquerí-Querê, que é a área afetada lá.
e nas fases nesse momento. Necessidade de implantação ou contratação de projeto de monitoramento aéreo e terrestre para aquela bacia. Inclusive, eu recebi uma ligação do gestor do Núcleo São Sebastião do Parque, que me informou que vai haver uma oficina sobre esse assunto agora nos próximos dias e que vão detalhar essa questão. Então, seria muito interessante que esse monitoramento aéreo e terrestre para a bacia começasse já, para a gente até ter a identificação de algumas áreas imediatamente, além, é claro, daquilo que já tem no EAHIMA. Vamos propor, então, que isso fica como uma recomendação para início imediato, mas com uma exigência para a fase de LI. Né? Você quer falar? Por favor, conselheiro Bocuí. Eu queria colocar uma questão conceitual sobre essa tange a LP e o que tange a LI. Nós temos discutido ao longo dos anos no Consema que a tomada de decisão e a formação de juízo de valores pelos conselheiros para a viabilidade ambiental do empreendimento, ela deve obrigatoriamente ser alicerçada em informações certificadas de qualidade que nos deem condição para esse juízo de valor. Então eu pergunto, principalmente ao pessoal do Departamento de Avaliação de Impacto Ambiental, a Helena, se há nesse processo alguma questão, perdão, a Iraci, se há alguma questão que seja vinculante à LP, nesse sentido. A segunda questão, aquilo que é levado para uma fase de LI, o Consema não vai se debruçar nessa fase. É uma fase puramente burocrática e governamental. É nesse sentido que talvez falte alguma segurança de que essa informação retorne ao Consema, não é? Então, aquilo que fica vinculado à LI, como é que o próprio Conselho, a sociedade civil, se apropria desse conhecimento e participa desse processo nessa fase? Então, as duas questões, o que é vinculante e o que fica posteriormente para uma segunda fase, como é que nós podemos resolver esse impasse? E aproveitando, quebrando aqui um pouquinho o protocolo, doutor Germano, mas aproveitando a presença do Dr. Marcos Vinícius. Dr. Marcos, nós encaminhamos um ofício em outubro de 2007 ao Dr. Sérgio Gabrielli, solicitando informações sobre a relação de ONGs financiadas pela Petrobras no estado de São Paulo. Até hoje não recebemos essa informação e agora eu lhe faço essa pergunta como membro do Conselho Estadual do Meio Ambiente. Os senhores poderiam informar a esse conselho quais as ONGs, as organizações não governamentais do estado de São Paulo que são financiadas pela Petrobras? Agradeceríamos muito essa informação. Obrigado. Apenas respondendo ao Dr. Carlos, nós podemos sim fazer uma gestão junto ao gabinete da presidência para que seja respondido ao Consema conforme solicitado em outubro do ano passado. Ok? É um pedido específico do conselheiro que pode interessar de fato a muitos outros. Não, tudo bem, eu digo porque quando é o conselho, quando se fala o conselho, aí o conselho teria que votar e fazer o pedido oficialmente. Só para poder... colocar em votação. Tudo bem, eu não estou aqui, só estou dando esses esclarecimentos para não... Ok, já tem você quer responder aos dois questionamentos feitos por ele, Iraci, por favor? Respondo. Eu acho que essa é uma preocupação nossa também do departamento, sempre foi. E começa, inclusive, pela elaboração do termo de referência. A partir do termo de referência, a gente define quais são os estudos que vão demonstrar a viabilidade do empreendimento. E, durante toda a análise, a gente procura trabalhar em cima dessa questão. Por isso é que a gente pede complementações, aprofundamento de algumas questões, ou seja... o departamento sempre se pautou por essa questão de o que é importante, quais são os estudos que vão demonstrar a viabilidade do empreendimento, tá? E para a LI, a gente entende assim que são os detalhamentos necessários para a emissão da licença de instalação. Somente projetos executivos, sendo que na fase de LP, de licença prévia, é claro que a gente não tem o detalhamento de muitos estudos. A gente trabalha com projetos básicos, a concepção
do empreendimento. E no caso deste empreendimento aqui, a própria Fundação Florestal aprovou a continuidade do licenciamento. Então, tudo que ela exigiu, realmente a gente entende que é para a fase de LI. Iraci, eu estou entendendo que aquilo que eles têm que atestar para vocês poderem conceder a LI já está tudo contido aqui no parecer. Decidir se só uma questão de verificação foi de fato cumprido ou não. E aí, se vocês quiserem exigir que o DAIA tenha que mandar para cá uma informação acerca de tudo que ele exige, aí é uma coisa que teria que ser estudada. Poderia ser uma cópia do parecer, que ele é muito detalhado. Ele vai pontuando cada exigência e o que foi cumprido. Ao parecer. Por favor. Uma coisa na fase da LI. Da LI, estou pensando perfeito. Nisso. Isso poderia vir ao conselho, poderia ser remetido ao conselho. Essa poderia ser uma condicionante do licenciamento, não? Assim. Não? Uma recomendação? Olha, eu queria colocar uma questão de ordem aqui. Quer dizer, a gente está discutindo alguns temas aqui que são interesse particular, outros de ordem administrativa do funcionamento do conselho. Quer dizer, eu acho meio. Vamos avançar, nós temos uma pauta, né, a ser cumprida. Né, vamos já entrar no mérito da questão, vamos respeitar inclusive o empreendedor e os demais presentes aqui que estão no processo de discussão de um empreendimento específico. E outra coisa, eu acho que tem uma questão aí que a Fundação Florestal é mais um ente dentro do processo. Ela fala, assim como os outros falam, né, quer dizer, mas há uma articulação maior, que inclusive esse Consema faz parte, que pode aceitar aspectos do que ela fala, parte do que ela fala, totalidade do que ela fala, e pode ver a pertinência. Então, quer dizer, a gente está muito calcado em aspectos particulares do que a Fundação Florestal falou. Quer dizer, eu acho que nós estamos discutindo uma questão, um empreendimento que passou pela etapa nesse momento prévia, teve um parecer técnico, tem uma série de recomendações, é um empreendimento complexo, vai vir para uma segunda etapa, vai ter uma LI que só vai ser dada a partir do cumprimento de todas as pendências ou recomendações ou exigências agora solicitadas, inclusive pela Fundação Florestal, analisadas pelo DAIA, pela CETESB, eu acho que nós temos que começar a entender que o processo é público, esse Consema pode a qualquer momento pedir informações à CETESB, a qualquer órgão do SEACWA, né? Então acho que não temos que ter esse vamos assim dizer, essa insegurança. A gente nunca trabalhou assim, não é perfeito, obviamente podemos melhorar muito isso, mas eu acho que a gente podia discutir isso num outro momento. Vamos discutir aqui a questão do empreendimento, isso. Vamos para frente, senão a gente não sai daqui hoje. A própria nova lei do Consema prevê essa possibilidade de que o Conselho pode pedir informação a qualquer órgão do sistema, a qualquer momento, portanto, qualquer informação que lhe interessar. Só uma coisa, Gervando. Mas eu acho que a gente poderia, novo ordenamento, ir votando essas coisas, não agora, neste momento, daquilo que o Conselho quer exigir. Só não sei se responder para o assim, o instrumento que vai demonstrar a viabilidade da próxima licença, que é ali, é um parecer técnico, sim, feito pela equipe técnica. Pode pedir. Eu creio que a questão é muito simples. A preocupação do conselheiro Birajara, ela é reducionista no sentido de colocar a importância da Fundação Florestal, óbvio, você corta ali uma unidade de conservação, quem vai se manifestar, específico, é a Fundação Florestal. Portanto, a nossa preocupação com o parecer da Fundação Florestal é pertinente e talvez seja o órgão que mais vai se debruçar sobre essa questão mesmo, me parece óbvio. A outra questão é, não há perda de tempo alguma quando nós estamos tentando aprimorar o rito de licenciamento no sentido de que o processo de fluxo de informação à sociedade seja complementado. E a questão é essa. Não se admite mais um Estado burocrático ou se postergar para um segundo momento um possível pedido de informação, já que a questão já está sendo levantada nesse momento, que é o momento em que o Consema se debruça sobre o processo. Então, por que criarmos um segundo momento? Já nesse momento,
podemos encaminhar no sentido de que essa informação venha ao Concema. Perfeito, eu acho que... E podemos consignar isso no licenciamento, por que não que essa, assim que houver esse parecer, ele venha, seja fornecido, essa informação seja fornecida ao Conselho. Pode ser por ofício, mas que isso fique garantido. Não vejo nenhum óbice, não, nem regimental com relação a isso. Até porque o parecer técnico vai ter condicionantes da licença de operação, né? Quer dizer, então, entendeu? Quer dizer, é uma sequência. A Iraci já disse que vai encaminhar é o parecer. Não é Iraci? Já está registrado, será encaminhado para... Pronto. Para consulta. O que eu tenho de novidade é mais essa recomendação aqui proposta de que iniciar de imediato, para dar um pouco conta daquilo que vocês levantaram, o Ricardo e você, iniciar de imediato as providências para a realização de monitoramento aéreo e terrestre da bacia do Juqueriquerê, previsto como exigência para obtenção de LI. Eu acho que não preciso lê-las todas, todo mundo percebeu, já registrou quais foram as novas emendas propostas, e eu vou colocar, portanto, em votação a viabilidade ambiental do empreendimento, com base, obviamente, no parecer técnico do DAIA, com essas modificações pedidas, inclusive, a menos que peça destaque para a votação em separado, aquela proposta pelo conselheiro Clério, que foi a única que foi um pouco contestada pelo conselheiro Birajara. Se ele já assentir, eu voto junto também com todas as outras, a menos que eu queira separar. O quê? Eu estou dizendo que estou colocando em votação a viabilidade ambiental do empreendimento, segundo o parecer técnico do DAIA, com as emendas propostas pelos conselheiros aqui em plenário, inclusive aquela proposta pelo conselheiro Clério, que foi a única que teve um pouco de contestação sua. Se o senhor já concordar, ela também será incluída, senão eu separo para votação separada. Eu queria esclarecer que não foi uma contestação, até porque... É só redundância que o senhor acha? Eu acho que é uma redundância, é um monte de papel que ninguém aqui vai analisar, não temos condições, enfim, quer dizer, mas cada um é livre para colocar... A proposta que mas o senhor prefere que seja votado em separado isso ou posso juntar a todas as outras? Pode. Já votamos. Pode juntar, ela vai ser aprovada, provavelmente. Provavelmente. Tá bom. O problema é que agora então, nós vamos votar um pacote. Eu vou destacar só esta exigência, vou votar em separado, porque ele continua ainda com a posição dele. Vamos ver o que é que o Conselho... Eu tenho que votar bem a viabilidade do empreendimento. Então, vou votar a viabilidade ambiental do empreendimento com base no parecer técnico do DAIA, com todas as emendas propostas, menos essa proposta pelo conselheiro Clério, destacada para a votação em separado. E quem está a favor da aprovação, manifeste-se levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O senhor está votando 16, favoráveis. Alguém votou contra? Nenhum voto contrário. Abstenções? Uma, duas, três. Está levantando a mão depois. Para lá. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco abstenções. Portanto, está aprovado. E agora a proposta do conselheiro Clério. Quando a gente terminar a votação? A proposta do conselheiro Clério, que é, por ocasião da licença de operação, comprovar a averbação no respectivo cartório de registro de imóveis das servidões de passagem relativas aos imóveis atingidos por esta restrição de uso, salvo aquelas que forem objeto de processo judicial. Quem está a favor da aprovação também dessa exigência, manifesta levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Alguém votou contra? 0. Abstenções? Aconteceram abstenções. Porque uma, duas, três. Pelo menos três abstenções. Portanto, está aprovada também a emenda proposta pelo conselheiro Clério. A sua declaração de voto. Nessa última também estão quatro abstenções.
Declaração de voto, conselheiro Bocuí. Só queria fazer. Rapidamente, é com relação à questão conceitual daquilo que cabe, é vinculante à LP e aquilo que fica para uma fase de LI. Nós não temos clareza se essas informações solicitadas pela Fundação Florestal não deveriam estar nesse primeiro momento para avaliação do empreendimento, da sua viabilidade, já nessa fase do conselho. Mais alguma? Só o senhor? Tudo bem, muito obrigado. Está aprovado o empreendimento. Vamos ao item seguinte. O item seguinte, que é a política estadual de pagamento dos serviços ambientais, é de interesse da CBRN. A conselheira Helena já está a posto para apresentar. Questão de ordem. Quem quer a questão de ordem? Senhor secretário, nós gostaríamos de pedir a inversão do ponto de pauta, dada a controvérsia que existe nessa matéria da política estadual de pagamento dos serviços ambientais e dado o adiantado da hora. Talvez as discussões elas não se aprofundem ao teor que deveriam ser aprofundadas. Então pedimos que esse ponto de pauta volte como primeiro ponto de pauta na próxima reunião. Se o senhor concordar, senhor secretário, é importante que essa discussão ela ganhe a profundidade necessária, dada o alcance do tema. Eu acho que a Helena tem que apresentar, depois a gente... Eu vou... Helena apresenta. Tá. Eu gostaria de apresentar, e ainda que a Helena gente... tem um compromisso, tá. E ela me pediu isso. Então... E ainda que a gente não tenha hoje nenhuma manifestação... Não precisamos deliberar hoje, entendeu? Nenhuma. Mas ela apresenta e pronto. Esse negócio aqui tá com um cara que vai explodir, ó. Eu gostaria de ouvir um pouco o Consema. Eu sei que esse é um assunto novo, é uma proposta que vai ter que ser discutida. Com certeza ela vai ser aprimorada nas discussões desse conselho, mas eu não gostaria de postergar o início desse assunto entrar na nossa agenda aqui. Porque as coisas estão acontecendo, não só no estado de São Paulo, mas estão acontecendo no Brasil inteiro. E o Consema está fora de uma discussão que me parece que é a discussão fundamental nesse momento. Então, eu acho que o que gostaria de... pelo menos começar a conversa aqui. Por favor, comece. Muito rapidamente, eu não trouxe aqui informações conceituais sobre o que é o pagamento por serviço ambiental de uma maneira bastante detalhada. Não sei se isso seria uma coisa necessária ou se seria uma coisa de interesse dos conselheiros, mas existem textos bastante interessantes que a gente pode indicar. Inclusive, eu encaminhei para aqui para o Consema um texto que meio que resume o que está colocado nessa proposta. E preparei uma apresentação aqui que se atém mais ao que consta da nossa proposta do projeto de lei. É importante, acho que, deixar claro que o pagamento por serviço ambiental é um instrumento econômico que vai buscar incentivar atitudes e ações e iniciativas de qualquer privado ou de próprios órgãos públicos, tá certo? Para que a gente consiga ampliar e aumentar a geração de serviços ecossistêmicos que são importantes para a nossa vida aqui. Só muito rapidamente, é preciso dizer que a gente está implantando um projeto piloto de pagamento por serviços ambientais na bacia do Piracicaba, Capivari, Jundiaí, lá em parceria com algumas outras instituições, destacando aqui a ANA, Agência Nacional de Águas, a TNC, que é uma organização não governamental, e a Prefeitura de Extrema, porque essa é uma bacia federal e nós temos projetos pilotos em São Paulo e também no município de Extrema, que os senhores já devem ter ouvido falar do projeto lá da Prefeitura. Estamos trabalhando em São Paulo em duas microbacias, uma no município de Joanópolis e outra no município de Nazaré Paulista. O nosso propósito aqui foi aproveitar projetos demonstrativos do nosso projeto de recuperação de matas ciliares que está em implantação e testar em duas dessas áreas o mecanismo aqui em discussão de pagamento por serviço ambiental. Nós temos aí a intenção de testar a maneira como esse instrumento pode ser implantado e monitorar os resultados que podem ser alcançados.
No caso específico desse projeto, o nosso serviço ambiental que é focado é a produção e a proteção da água. Então, são contemplados serviços ambientais de proteção e recuperação de matas ciliares, a conservação de fragmentos florestais e a conservação de solos. Esse projeto foi feito com base numa metodologia proposta inicialmente pela ANA, no projeto Produtor de Água, que foi adaptada aqui para contemplar também a questão da conservação de florestas, que não estava inicialmente prevista na proposta da ANA. Nós estamos com esse projeto em execução. Nós apresentamos em 2006 para o Comitê da Bacia a proposta de alocar recursos da cobrança do uso da água para o pagamento dos serviços ambientais. Isso foi aprovado. Então, nós temos nesse momento um projeto montado com recursos da Secretaria do Meio Ambiente e da Secretaria da Agricultura para implantar as ações que precisam ser feitas. E recursos do Comitê de Bacia, da cobrança do uso da água, para efetuar os pagamentos aos proprietários rurais que aderirem ao programa. Nós lançamos um edital para adesão de proprietários e isso está em fase de contratação. Esse projeto piloto foi bastante interessante porque a gente, ao implementá-lo, foi vendo todos os problemas e os obstáculos que aparecem para um programa desse tipo. Existem muitas questões que precisam ser equacionadas, principalmente do ponto de vista jurídico, e eu acho que esse projeto é um projeto de sucesso, apesar de que há 2 anos nós estamos ainda, tá certo, trabalhando para só agora assinar os primeiros contratos com os proprietários rurais. Eu digo que é um sucesso, apesar dessa demora, porque esse tempo foi usado para entender quais são os problemas e preparar, então, uma proposta para um programa estadual que elimine os obstáculos que nós encontramos pelo caminho até agora. Então, a nossa proposta é um instrumento adicional. Não se propõe que o pagamento de serviço ambiental possa substituir as políticas de comando e controle. Isso não faz cabeça, inclusive porque a gente tem a consciência de que as políticas de comando e controle são importantes também para viabilizar um instrumento econômico de incentivo. E nós, nesse projeto de lei, estamos propondo a instituição de uma política estadual de pagamento por serviço ambiental, com o objetivo de eliminar os obstáculos, e os programas serão definidos e implantados depois, e serão definidos em decretos regulamentadores dessa política. É importante que esses decretos vão ter que ser bastante detalhados, não caberia na lei esse nível de detalhamento, e há a previsão de que a gente trabalhe principalmente com duas áreas, com proteção da água e com proteção da biodiversidade e mitigação de mudança do clima. Uma coisa que eu acho que é importante ressaltar aqui, que nós trabalhamos na nossa proposta com uma conceituação que me pareceu bastante interessante. Nós distinguimos os serviços ambientais dos serviços ecossistêmicos. E o que se propõe remunerar são serviços ambientais, ou seja, as iniciativas que alguém faz ou executa alguma ação, e essas ações acabam apoiando ou impulsionando a geração de serviços ecossistêmicos. Então, nós não pensamos em remunerar o serviço ecossistêmico, que é produzido pelo ecossistema, certo? Mas sim remunerar a ação de alguém que faz alguma coisa que favorece a geração dos serviços ecossistêmicos. Isso parece uma discussão semântica, mas ela tem uma implicação bastante importante. Há uma preocupação da gente de falar em serviços ambientais, isso poderia impactar, de alguma maneira, o valor das áreas que são desapropriadas para a criação de unidade de conservação. E a gente aqui assistiu, no estado de São Paulo, durante muito tempo, indenizações supervalorizadas de áreas para a constituição das unidades de conservação, e a gente ficou muito preocupado que, ao dizer que aquela área gera serviços ambientais, isso poderia levar alguém a entender que esse valor do serviço deveriam ser agregados ao valor da terra para efeito de desapropriação. Da maneira como a gente colocou, está muito claro que o serviço ecossistêmico, que é
provido pelo ecossistema não se incorpora ao valor da propriedade. O que nós vamos remunerar são as ações que o proprietário daquela área executa para propiciar a geração dos serviços ecossistêmicos. Tá certo? Acho que isso é uma questão importante, porque elimina uma coisa que poderia ser um empecilho para uma política como essa. Os serviços ambientais que se pretende contemplar nessa política são o reflorestamento com espécies nativas, tá certo? A restauração de florestas, a proteção de ecossistemas naturais já existentes. Não será suficiente ter uma floresta, mas será necessário fazer o que for preciso para que aquela floresta se mantenha. Se for preciso cercar, tem que ser cercada, fazer acervo, fazer controle de espécies invasoras, etc. Também ações de manejo de solo para evitar carreamento de sedimento, de poluentes para a água. Então, fazer qualquer prática de conservação de solo, constituição de pequenas barragens, plantio direto e outras práticas de conservação de solo. E também a adoção de sistemas de produção de menor impacto, a conversão de um sistema de produção para outro de menor impacto, por exemplo, sistemas agroflorestais, onde hoje tem uma pastagem, por exemplo. Então, os programas de pagamento do serviço ambiental que serão instituídos a partir dessa política, eles serão de adesão voluntária. E a gente vai poder trabalhar com subprogramas para diferentes regiões do estado, sempre adaptados às características e às especificidades de cada região. Os dois programas que estão indicados no projeto de lei, que os senhores receberam a minuta, são um programa voltado à proteção da água e o outro voltado à proteção da biodiversidade, da paisagem e mitigação dos efeitos das mudanças climáticas. A nossa proposta prevê que a coordenação e a implantação da política seriam de responsabilidade da Secretaria, que poderá delegar total ou parcialmente a implementação dos programas a outros órgãos públicos, municipais ou estaduais, ou a organizações da sociedade civil, mas não delegará a coordenação do programa, e sim a execução de alguma parte dele. Está prevista a criação de um conselho consultivo com representação da sociedade civil para definir as grandes estratégias e as linhas dessa política. E os programas que serão instituídos depois por decreto serão aprovados no CONSEMA ou no CRH, conforme a natureza do programa. Os decretos regulamentadores vão ter que dispor sobre um monte de questões, principalmente os tipos e as características dos serviços, os critérios para a seleção de áreas prioritárias e outros que são necessários para que um programa, de fato, aconteça. É importante o que está colocado também no projeto de lei, que essa lei autoriza o poder público a efetuar o pagamento diretamente aos provedores de serviços ambientais. Hoje isso não é possível. Naquele projeto piloto que a gente está implantando na bacia do Piratiscaba, quem faz esse papel é o nosso parceiro não governamental, que recebe os recursos do comitê e paga os produtores rurais, porque o Estado só pode fazer isso se houver previsão legal, e essa lei então abre essa possibilidade para pessoa física ou jurídica, no caso de pessoa jurídica, de direito público ou privado, porque existe também a previsão de abranger as unidades de conservação, né, quando forem provedoras do serviço ambiental que se pretende proteger. As fontes de recursos para esse programa viriam da cobrança pelo uso da água, no caso, somente os recursos que os comitês de bacia resolverem alocar para esse programa. A gente pode também usar recursos de multa, doações e recursos captados no mercado de carbono, por exemplo, e recursos orçamentários. Importante fazer um esclarecimento aqui. A gente vê alguns programas de pagamento por serviço ambiental, como é o caso do programa do Estado do Espírito Santo, em que há destinação de recursos, de parte dos recursos dos royalties de petróleo e gás para um programa como esse. Isso é bom e é ruim. É bom porque traz recurso para o programa começar a funcionar, independente de qualquer coisa. Mas é ruim porque você não tem um comprador do serviço ambiental para quem você tenha que demonstrar que aquele resultado que foi prometido é alcançado.
e isso pode levar talvez a uma redução aí, vamos dizer, da preocupação com o monitoramento dos resultados alcançados. Nós acreditamos que esse instrumento ele pode se viabilizar, e do ponto de vista econômico, inclusive, e que nós seremos capazes de demonstrar para os compradores dos serviços ambientais que esse é um bom investimento, independente deles serem obrigados a aportar recurso definido por lei. Os recursos, pela nossa proposta, serão carreados para o FECOP, o Fundo Estadual de Prevenção e Controle da Poluição, no qual será criada uma subconta pagamento por serviços ambientais. E essa subconta terá como agente técnico a secretaria e a secretaria executiva pela CETESB, como é o FECOP hoje. Em linhas gerais, essa é a proposta. A minuta foi encaminhada para os senhores. É uma proposta muito simples, como eu disse. Ela pretende eliminar os obstáculos e criar condição para que os programas sejam viáveis depois. Nós já incluímos no escopo de um programa que vamos implantar a partir do ano que vem, junto com a Secretaria da Agricultura, um programa de desenvolvimento rural sustentável, um componente de pagamento por serviços ambientais. A implementação desse componente vai depender da aprovação desta lei, tá certo? Que vamos encaminhar em breve para a Assembleia. E seria muito interessante que os conselheiros, especialmente os conselheiros ambientalistas, se envolvessem nessa discussão, ajudassem a aprimorar aqui a proposta e nos ajudassem depois no convencimento dos deputados na Assembleia para que a gente consiga aprovar de fato essa lei, para que a gente, no Estado de São Paulo, possa ter também um instrumento de gestão ambiental, que é um instrumento bastante interessante para que a gente consiga aí os resultados que se esperam. Então, estou à disposição para qualquer esclarecimento. Conselheiro Clério, pode falar. Quero cumprimentar a Helena pela apresentação do projeto, que eu reputo de grande importância, visto que os mecanismos de comando e controle têm suas limitações. Os instrumentos econômicos têm sido apontados pelos estudiosos como de grande importância para o controle ambiental. E eu acho que o Estado de São Paulo tem mesmo que discutir essa questão. E no Estado do Espírito Santo, eu já constatei que existe uma lei 8995, de 23 de setembro de 2008, que instituiu o Programa de Pagamento de Serviços Ambientais. E um decreto 2168, R, de 9 de dezembro de 2008, que regulamentou essa lei. E uma portaria número 029, R, de 17 de dezembro de 2008. Tem até um modelo de contrato, né? As pessoas interessadas podem até acessar esse material no site da ABEMA. Primeiro congresso da ABEMA, ele pode acessar. Então, eu acho que é um tema de grande importância que nós temos que estudar e debater, né, nesse conselho, né? Então, a indagação que eu faço, Helena, aqui, é se esse pagamento envolveria as APPs, reservas legais e outras áreas. Você tem ideia de valores ou não? Talvez, não sei se já tem esses dados. Não tenho ideia de valores, porque os programas que serão implantados depois vão ser definidos e detalhados nos decretos que serão submetidos aos conselhos oportunamente. No caso desse projeto piloto, existe um valor sendo pago que foi calculado considerando o custo de oportunidade das áreas. E nós estamos falando alguma coisa por volta de 80, 100 reais por hectare ano, para proteção de florestas e coisa, essa ordem de grandeza, né? E isso, para esse programa futuro, não há essa definição, ela vai ser feita no momento oportuno. Com relação à inclusão ou à exclusão de áreas protegidas, acho que essa é a principal discussão que se coloca aqui, como se coloca em qualquer fórum. Eu entendo que um programa de pagamento de serviços ambientais, como um instrumento econômico de incentivo, deve apoiar, inclusive, o cumprimento da legislação existente. Se nós excluirmos as áreas de preservação permanente, as reservas legais, as unidades de conservação de um programa como esse, nós vamos estar excluindo as áreas mais importantes para a produção de serviços ecossistêmicos desse tipo de programa.
essas áreas não são protegidas à toa, elas são protegidas porque são áreas importantes para gerar serviços ambientais. Excluí-las seria o mesmo que dizer que, bom, dispensar esse programa não faria sentido, né? O importante, eu acho que é ressaltar, que não se pensa em fazer um pagamento aleatório. Os programas que serão implantados vão definir quais serviços, em que situações, em que áreas vai haver pagamento. Né? Então, se uma área está uma propriedade, está localizada numa área importante para a geração de um serviço ambiental, por exemplo, proteção da água, e naquela propriedade se faz determinada ação que é importante para assegurar que a água tenha boa qualidade, eu entendo que não importa se essa área é de preservação permanente ou não, desde que ela cumpra aquele papel ou forneça aquele serviço ecossistêmico que a gente precisa. Então, não há nenhuma intenção da nossa parte de restringir a participação essas áreas não poderiam participar. Mas, por outro lado, também ninguém fala em pagamentos para cumprir a lei. Nós falamos em pagamento para gerar serviços ambientais. Se a área é protegida ou não, Conselheiro Ricardo. Só para complementar, um outro efeito importante desse pagamento, né, além do controle ambiental, pode ser de um produtor rural, principalmente o pequeno produtor, propriedade pequena, né, de fixação no campo, né? Então tem efeitos outros além do controle ambiental, esse mecanismo. Só uma informação, vamos dizer, quando a gente analisa uma área qualquer, certo? Um pedaço de paisagem qualquer, uma bacia, uma microbacia, a gente vê que existem algumas situações em que aquela área não tem vocação para produzir produtos agropecuários, ela tem vocação para produzir serviços ambientais. E quanto mais vocação para produzir serviços ambientais, geralmente menos vocação tem para produzir produtos agropecuários. E se a gente analisa uma área, tem um estudo que foi feito pelo Paulo Toledo, do Instituto de Economia Agrícola, que trabalhou aqui conosco um pouco, ele pegou uma microbacia e analisou, do ponto de vista econômico, tudo o que está acontecendo hoje e simulou o que aconteceria se fosse feita a adequação ambiental. Ele viu que tem uma ponta aqui desse espectro em que o retorno econômico do investimento na adequação ambiental é positivo. Então, é esperado que os proprietários façam aquilo desde que eles saibam que eles têm uma linha de crédito adequada, né, com o prazo de carência, para que ele possa fazer aquele investimento e ter o retorno ao longo do tempo. Mas tem uma outra ponta em que o retorno econômico do investimento é negativo. Então, no mundo que a gente vive, nessa situação é de se esperar que esses investimentos jamais serão feitos, certo? E aí a gente vai ver que situação é essa. É pequena propriedade em lugar de muita restrição, muita área de preservação permanente, alta declividade, solo suscetível à erosão. Tal. Então, nessa situação, se o proprietário rural não puder ser um produtor de serviço ambiental, ele tem duas alternativas. Ou ele abandona e vai para alguma periferia de cidade, ou ele fica lá tentando fazer uma produção agropecuária num lugar que não é adequado, vivendo com baixa renda e causando degradação ambiental. Então, ou a gente reconhece que, sendo ou não de preservação permanente aquela área, ela é importante para produzir serviço ambiental, ou a gente está condenando aquela área a ficar fora do sistema de produção, entendendo que a única produção que merece remuneração é a produção de produtos, que a produção de serviço não faz parte do nosso mundo e deve fazer, né? Eu tenho 4 inscritos, eu vou deixar que eles falem, depois aí você intervém, porque assim a gente agiliza. É o conselheiro Ricardo. Você. Primeiro eu queria louvar, né? Muito, muito bacana, achei bem interessante a maneira como você colocou. É uma preocupação e uma questão. A primeira preocupação é quanto aos recursos, porque olhando pelas fontes dos recursos aqui, quer dizer, os comitês de bacia vão poder deliberar se eles destinam ou não para esse programa, quer dizer, eles terão que pegar parte da verba que eles utilizam para os seus próprios projetos e destinar. Fico na dúvida da real vontade que eles tenham de ter menos recursos sob o seu livre domínio e destinação, tirando uma parte para esse programa. Olhando todas as fontes possíveis, me parece que a que teria maior potencial é a dotação orçamentária do Estado, em termos de volume.
não sei se seria importante. Então a pergunta é se já foi levantada. Quando você fala aqui das multas, seriam todas as multas? Seriam parte das multas? Como seria isso? Para que a gente possa ter uma ideia já, tentando trabalhar junto, né, pensar como é que esse negócio vai funcionar, qual o volume de recursos se imagina, né? Porque os acionistas, como você falou, e na tua ponderação sobre a questão dos royalties do petróleo, você falou, bom, aqui eu tenho acionistas. Quem seriam os acionistas nesses casos? O Estado, através de dotação orçamentária, vai botar pouco dinheiro. Os próprios comitês de bacia, eles não teriam esse olhar para a destinação dos recursos. Então, assim, questiono novamente por que não incluir royalties do petróleo ou buscar outras fontes e se foi feito um levantamento desses volumes. E a segunda pergunta específica é se isso seria sempre vinculado à propriedade de uma determinada terra. Imagina uma situação, por exemplo, de uma associação de bairro onde você tem uma área com vários pequenos proprietários. Seria possível que ela desenvolvesse programas junto com todos eles e ela recebesse esses recursos, ou esses recursos teriam que ser recebidos por cada um desses pequenos proprietários? Fábio Dibi. Bom, a gente vinha comentando já desde a outra vez que foi inserido aí na pauta, né? A gente já teve a outra sessão, fizemos uma série de observações e comentários e a gente acabou não trazendo, imaginando que não fosse dar tempo de discutir. E ainda bem que não vamos discutir, né? Mas tem uma série de sugestões. Discutindo, vamos voltar, perdão. A gente tem uma série de sugestões a fazer, temos algumas indagações e algumas preocupações. Eu vou usar uma expressão agora que está muito famosa. Parece que não tem correlação, mas na minha concepção tem. Boi pirata, né? Boi pirata hoje aqui no Brasil é uma questão bastante delicada. A gente percebeu o que está acontecendo na Amazônia. E eu vou mostrar qual é a correlação que eu faço com essa questão aqui agora. O Cléber pode até nos ajudar nisso. Há um tempo atrás, a Secretaria do Estado, por meio de um... Ou o Estado, por meio de um decreto, não me recordo bem, lançou aí uma possibilidade ou uma última tentativa de se fazer a recomposição das reservas legais. O pessoal do agrobusiness entrou com uma ação contrária, salvo engano, e essa ação foi julgada recentemente, né? Eu acho que tem... Bom, eu vou verificar essa informação, mas a gente vai chegar na ideia daqui a pouco. Será que o degradador, ou aquela pessoa que jamais respeitou a reserva legal da sua propriedade e hoje tem uma grande plantação, vai entrar? Ou não vai entrar? Será que nós vamos criar algum sistema que controle ou inviabiliza, pelo menos por algum período, que a pessoa que degradou a sua propriedade venha a se beneficiar agora de um valor de serviço ambiental? Eu acho que essa é uma questão de fundo que deve ser discutida. A gente sabe, obviamente, que a questão do comando e controle não funcionou até agora e também a gente não vai fechar os olhos e imaginar que vai funcionar a partir de amanhã. A questão econômica é de extremada relevância nesse aspecto aqui, principalmente quando a gente leva em consideração o pequeno agricultor. Aí eu vou dar um exemplo do que está acontecendo lá em Itanhaém. Me parece que a microbacia de Peruíbe tentou fazer alguma coisa relacionada a isso com dinheiro do Banco Mundial e não conseguiu. O pessoal da Cátia que estava trabalhando essa questão. Já em Itanhaém está dando certo. Então, eu estava conversando com o Newton da Cátia, que veio fazer uma apresentação aqui para a gente no zoneamento ecológico e econômico. Ele disse que o perfil local tem muito a ver com o resultado dos projetos que a própria secretaria vem implementando. Não deu certo em Itanhaém por causa de um determinado perfil. Deu certo em Itanhaém por causa de outro perfil. E perceberam que a diminuição do tamanho das áreas das microbacias é que fez funcionar o trabalho em Itanhaém. Então, já vai aí uma questão para a gente amadurecer. Como é que nós vamos fazer a divisão, eventualmente político-administrativa, dessa concessão dos serviços ambientais, né? Vai ser por região, macro-região, micro-região, região que suporta 40 produtores rurais, 200 produtores rurais? Isso tudo me parece que pode vir a ter uma influência lá na frente no andar da carruagem, né? Pode ser que isso venha a ser o diferencial do sucesso ou não de um programa como esse. Essa é uma outra questão que a gente levanta. Um outro ponto que nos chamou bastante atenção diz respeito à questão dos comitês de bacia, né? Os comitês de bacia, eles, pelo menos na nossa região, a gente tem enxergado alguns problemas específicos com algumas ONGs que estão trabalhando lá. Então, quando você coloca ali na proposta que as ONGs poderão eventualmente participar da gestão da coisa, a gente fica com
uma certa reserva, né? Eu acho que gostaria de discutir um pouco melhor isso no momento oportuno. Eu não sei se a gente tem, e posso até estar dando um tiro no pé, as pessoas podem ficar bravas comigo, do terceiro setor, não sei se a gente já tem maturidade suficiente para isso. Eu tenho cá minhas reservas pelo que eu tenho enxergado por aí, né? Existem outras questões, mas tem mais quatro pessoas para falar, e eu vou reduzir isso a termo, trazer numa próxima reunião, ou mandar por e-mail, até explicando... Tudo bem. Então eu vou acabar, mas a gente vai discutir, né, as propostas que vão trazer, né, na próxima. Você já pode encaminhar, a Helena já vai tentando refazer aquilo que for possível. Não, você vai fazer. Sim, antes de terminar, você tem a palavra. Eu tenho quatro inscritos, depois você faz. Valentim, conselheiro Valentim. Você já pode mandar para ela, porque ela já vai tentando. Helena, por muito tempo as políticas de uso e ocupação do solo, seja de cunho urbanístico, ambiental, estavam muito voltadas para restrição, muito mais para restrição do que para o incentivo, né? O exemplo da política de recursos hídricos, de ocupação dos mananciais, é exemplo disso, né? Desde 70 isso acontece. Esse programa, essa política, ela... Você considera que ela tem escala, por exemplo, para uma área já urbanizada, como a represa do Guarapiranga, a região do Guarapiranga ou da Bilis, ele tem o potencial de incentivar um uso mais adequado, ambientalmente adequado, dessas regiões intensamente ocupadas também? Primeiro, parabenizar e cumprimentar pela proposta, pela apresentação. Foi mencionada a política e os programas, né? Talvez seja necessário... Nessa ponte, ter um plano, né? Pode falar num plano que traria esses programas, e esse plano deveria já conter o que está mencionado no texto, essas áreas prioritárias, né? Que está associado, inclusive, a plano de bacia. Mas me parece que esse plano terá que ter um nível de detalhe muito grande, que vai chegar aí a necessidade de termos no Estado imagens, mapeamento, né? Em escala mesmo assim da propriedade, né? E aí me pergunto se não é o caso de associar, ou se já estiver, desculpe, com o Programa Estadual de Microbacias. Porque parece que eles têm um apanhamento da propriedade, até com planos individual de propriedade. Será que não seria o caso de associar os dois programas com as informações que a agricultura já tem, com esse programa? Porque lá também tem áreas prioritárias, né? O Estado foi dividido de acordo com áreas prioritárias. E aí incentivar essas pessoas que estão lá recebendo já outros incentivos do Estado com esses serviços ambientais. Seria uma sugestão. O texto fala em protetor de águas e a Helena apresentou para nós produtor de água. Eu não sei se são a mesma coisa ou se são conceitos diferentes. Ou se também não entendi bem, desculpa, mas me pareceu que são dois termos utilizados. Em relação aos comitês, né? Talvez uma forma de ter uma decisão mais favorável dos comitês é que os recursos pudessem ir aos comitês. Não é uma proposta, é só uma interpretação. Porque fala dos comitês deliberarem, mas os recursos vão para outro fundo, que é o FECOP. Então, talvez pudesse juntar no FEIDRO, né? E finalmente, assim, acho que precisa ter uma avaliação, né, dos resultados desses serviços ecossistêmicos. Então, as pessoas vão receber pelo serviço ambiental, mas nós temos que ter, né, a avaliação dos serviços ecossistêmicos. E, finalmente mesmo, talvez para a gente pudesse receber detalhes da experiência piloto, que foi mencionada aqui. Acho que seria importante para a gente saber como funciona, quem está trabalhando, onde está trabalhando, o que já foi feito, o que não foi feito, quer dizer, dados, né? Informações e dados. Era isso. Eu acho que nós apoiamos, sem sombra de dúvida, esse assunto é de extrema importância, parabenizo pela condição de como ele está ocorrendo. E nós chamamos a atenção apenas para parece-me que está havendo um pequeno conflito sobre implicações legais entre o sistema de recursos hídricos e o que está se propondo. Então eu gostaria que fosse discutido isso com um pouquinho mais de vagar e de atenção. Um exemplo, digamos assim, a FEIDRO, ela diz que os recursos não podem ser utilizados para pagamento de pessoa física. Então são coisas desse tipo que eu acho que merecem a atenção da gente um pouquinho mais de tempo em cima disso.
Mas olha, parabenizo, é sem dúvida nenhuma um assunto importantíssimo e nós apoiamos sem dúvida alguma também. Só verificar dessas arestas aí que existem. Obrigado. Parabenizar a Helena aí pelo esboço do projeto. E queria também saber como é que a gente poderia ter uma linha de corte para saber propriedades que não estão averbadas ainda, a área da reserva legal, se não vai ser feito o pagamento de benfeitorias e produção de água para depois ser dado como reserva legal, certo? Então, a gente acaba financiando que o cara, antes de fazer todo o trabalho que teve, fazer a doação da reserva legal, use esse dinheiro. Então, se tem aí uma forma de detectar isso, de verificar isso, porque no segundo momento ele oferta isso como reserva legal já pronta com dinheiro do próprio Estado. Bom, essa questão realmente é importante, que os grandes proprietários, né, que degradaram, nunca cuidaram da sua PP, nunca fizeram a verbação de reserva legal, talvez nem queiram o pagamento para o serviço ambiental, preferissem utilizar a reserva legal e a PP com o plantio, né? Então, essa é uma questão a ser tratada. Quem é que teria direito ao pagamento do serviço ambiental? Só os pequenos, os grandes também ou não? Se o grande também, antes ele vai ter que indenizar o dano causado? São questões ainda em aberto, né? E eu imagino que o pagamento, eventualmente, se isso vier a ser estabelecido, o serviço ambiental de reserva legal terá que estar vinculado à verbação da reserva legal no cartório de registro de imóveis, né? Então, eu acho que são várias questões, como aqui o representante Fiesse levantou, né, que serão discutidas e resolvidas. A Helena aqui apresentou o projeto, né, para nós exatamente aprofundarmos a discussão, né? O que você colocou, Fábio, é realmente importante. Eu desconheço a existência de qualquer ação discutindo a lei e o decreto da reserva legal. Se você tiver conhecimento, pediria até que passasse o número para a gente acompanhar. Por favor. Okay. Só para concluir, então, eu acho que isso pode ser associado também a um plano, no futuro, de um controle da reserva legal e das APPs daqueles que não estiverem inseridos no pagamento de serviço ambiental, que estiverem irregulares. Né? Então, o comando e controle não exclui o outro, né? São instrumentos que devem ser utilizados conjugadamente. Acho que a gente não tem como antecipar aqui determinadas coisas sem saber qual é o objetivo do programa. Qual é o objetivo a gente sabe, mas para onde ele vai estar focado, quais são as áreas prioritárias e quais são os critérios de participação do cidadão num programa como esse, né? A proposta de ter um recurso pré-definido, por exemplo, um percentual de royalties, tal, é uma coisa para se discutir, certo? A gente não optou por não colocar isso, até para facilitar a aprovação da lei, imaginando que não tem ninguém que estaria em tese perdendo o recurso para ser contra a aprovação da lei, mas acho que isso é uma faca de dois gumes que tem que ser bem avaliado, se isso na verdade ajuda ou atrapalha a que o programa seja de fato sustentável, né? Você falou, Fábio, na possibilidade de será que é conveniente ou não delegar para uma organização do terceiro setor. O que a gente fez nessa proposta foi abrir a possibilidade de que isso aconteça. Se vai acontecer ou não, no momento oportuno, o conselho de orientação do programa vai se manifestar com relação a isso, em que condições e como. A gente só não queria excluir essa possibilidade desde já. A gente quis deixar, aqui deixa tudo em aberto, certo? Todas as modalidades serão possíveis de serem implantadas de acordo com essa proposta. O recurso do FEIDRO, o recurso da cobrança do uso da água, esse recurso vai ser recolhido para o sistema de recursos hídricos e o comitê de bacia pode deliberar, como já fez no caso da bacia do Piracicaba, de vai contratar uma obra de drenagem, uma obra de estação de tratamento de esgoto e um programa de proteção de áreas. É uma decisão do comitê, ninguém tira a autonomia do sistema de recursos hídricos para alocar esse recurso. Acho que as questões de recurso do FEIDRO ser usado para cá, isso está sendo discutido no âmbito do sistema de recursos hídricos. Essa proposta aqui, tal como está, ela foi discutida numa câmara técnica do CRH, isso está na pauta já do CRH também,
isso vai ser equacionado, né? Eu só acho que queria ressaltar isso. A gente não entende que isso aqui, com isso aqui, não implanta nenhum programa. Com isso aqui torna possível que a gente conceba um programa e ele seja implantado. Isso só se não acontecer mais nada depois disso, não vai ter pagamento por serviço ambiental. Só quer eliminar os obstáculos com essa proposta. Com relação ao microbacias, eu disse quando estava apresentando que tem um componente no programa novo, é o microbacias 2, porque o microbacias a que você se refere já terminou. O novo programa que a Secretaria da Agricultura vai implementar já é um programa conjunto, proposto em conjunto. E este é um componente daquele programa, sim. Bom, já ultrapassamos o nosso tempo regulamentar. O que eu estou entendendo é que quem tiver qualquer contribuição pode encaminhar ainda para a Helena, o que ela puder ela já vai sistematizar, e a questão será colocada na pauta da próxima reunião, ou a ordinária ou uma extraordinária, eventualmente. O doutor Pedro está vendo aqui a possibilidade de eventualmente até se convocar uma extraordinária, porque nós estamos deixando sempre alguns assuntos remanescentes dessas últimas reuniões para frente, para a gente poder dar conta da pauta no começo de setembro. Hein? De maneira, pois é, tá aí, a gente não consegue nunca analisar. Tanto que quem tiver, rapidamente mande qualquer contribuição. Direta... Ô, Helena, para onde manda? Para? CBRN. O endereço é o daqui, diretamente para a CBRN, ou para mim eu repasso para ela, mas rapidamente para ela poder sistematizar o que puder, e a gente coloca na pauta da próxima reunião. Obrigado. Obrigado, até a próxima. Então.